tarde, seu Lázaro. Boa tarde. Já almoçou? Já almocei. Então nós podemos começar a conversar agora? Pode. Vai ser aqui mesmo? Aqui mesmo, pode ir. Oh, beleza, sentar. Com licença. Pode sentar. Ô, seu Lázaro, eu vim aqui entrevistar a sua esposa, mas eu gostei da sua conversa. Gostou da minha conversa, né? É, então hoje eu resolvi entrevistar o senhor também, né? Isso, verdade. Ô, seu Lázaro, nós estamos aqui em São Francisco Xavier. O senhor é nascido aqui, não? Eu nasci em São Bento. São Bento, Sapucaí? É, Sapucaí. Lá em São Paulo também, né? É, deve ser, né? Deve ser. Pode ser. É Estado de São Paulo. É Estado de São Paulo, né? E o senhor nasceu que data, seu Lázaro? Ah, é, a data eu nem sei que eu nasci, certo? É dia 10 de abril. 10 de abril? É. Quantos anos o senhor tem? Eu agora em abril eu vou fazer 80. 80? 80. E o lugar que o senhor nasceu lá em São Bento, era roça ou era cidade? Ah, eu não sei que eu saí de lá, eu saí de lá pequenininho, nem fiquei sabendo. Ah, o senhor nem ficou sabendo. Não fiquei sabendo. Tá certo. É, saí pequenininho lá. Como que é o nome seu Lázaro, completo? Meu nome é Lázaro Fortunato Rodrigues Siqueira. Lázaro Fortunato Rodrigues Siqueira. Isso. Então, e por que os pais vieram para saíram de lá de São Bento? São Bento não, é que a minha mãe morreu. Ah. Minha mãe morreu, daí ele foi para Minas. Ah, foi para Minas? Estado de Minas ali. Entendi. Aí depois passou uns tempos lá, depois ele veio para Santa Bárbara aqui. Arrumou outro casamento, casou por aqui. Tá certo. E daí fui lá, buscou eu e né, passamos pra cá. Eu vim pra aqui, Santa Bárbara, eu comecei a trabalhar, eu tava com 10 anos. Ah. Quando eu vim trabalhar pra cá, pra Santa Bárbara. Sei. Trabalhava com tropa. Trabalhava com tropa, e o meu serviço era tropa só. Seu serviço era tropa? Era tropa, andar com burro, mato, certo, carregar morão. Mas o senhor ajudava o pai, não? Ajudava. Ajudava no que o senhor ajudava? Eu ajudei meu pai até na última hora. Ah. Eu plantava lavoura para ele e era tudo dele. Uh-huh. Tudo dele. E onde que o pai vendia essas coisas que ele plantava? Não, vendia, ficava pro gasto. Ah, não vendia? Não, ficava pro gasto. Mas era muito então, mãe. Como vocês conseguiam comer tudo aquilo? Vocês criavam porco? É, ele tinha porco. Ah. Tinha certo ali. Mas o porco ele vendia então? É, o capado ele vendia. Ah, bom. O capado ele vendia. E essa tropa que você falou que transportava o morão? Não, mas isso aí era do patrão, né? Não era do meu pai. Não era do seu pai? Não, eu trabalhava de empregado. Ô, seu Lázaro, o senhor falou que não brincava, né? É, eu saía com os vizinhos lá em casa, não tinha criança, não ia brincar. Ah, mas o senhor ia nos vizinhos brincar? Sim, nos vizinhos. Vocês brincavam do quê? Brincar de correr um pra lá, outro pra cá, de esconde-esconde. Esconde-esconde. É. O pai caçava, não? Não, meu pai não caçava. Nunca caçou? Nunca caçou. Aham. Uhum. Nunca. E o que que vocês comiam, por exemplo, no café da manhã, o que que vocês comiam? Ah, né? Comia muito batata doce, né? Que a madrasta plantava, né? Uhum. Comia batata doce no café de manhã. Aquela batata doce, que cor que era que vocês plantavam? É, daquela roxa. Da roxa? Da roxa, é. Parece que a roxa é mais gostosa que as outras? Eu acho que sim. Eu também e acho. Porque a branca não é muito gostosa. Não tem muito sabor, é né? É, não tem muito sabor. Como que ela fazia? Ela botava na brasa ou ela cozinhava? Não, cozinhava no fogo. Cozinhava? Na água. É. Na água mesmo, na água, né? É. Café vocês tomavam? Tomava café. Ela preparava o café? Preparava pra nós. Não, mas assim, ela secava, colhia, secava, Não, e o café lá tinha que afezar, ela apanhava, secava lá no sol. Ela fazia? Depois abanava, socava. Socava no pilão? No pilão e torrava o café. E o açúcar que vocês usavam, que jeito era? Cana. Era... Lá não, usava muita cana. Era da cana mesmo? Era da cana mesmo, o café. Mas vocês faziam açúcar ou botavam no caldo de cana? Não, no caldo de cana, é. Né, fazia só o pó. Fazia né, o pó? E a caldo de cana, apanhava o pó ali e fazia o café para nós tomar. Aqui, o engenho de vocês moer a cana, que jeito que era, o senhor lembra? É, aqui é de dois. Fica um pau, põe um por cima do outro ali, certo? E posso sozinho, um piso lá, outro piso para cá e moia também. É de madeira, né? De madeira. Seu Lázaro, quando vocês ficavam doentes, como que fazia? Ah, isso aí eu não vou contar para o senhor, que naquele tempo não era ficar doente. Não ficava doente não, graças a Deus não. Ninguém não sabe como é que vai fazer, certo? Não ficava doente. O senhor não lembra da madrasta fazendo chá para o senhor, nada? Não, não a lembro. Não lembra? Não lembro.
Quer dizer que o senhor não lembra de ter ficado doente? Não lembro de ficar doente, não lembro. Mas assim, nem picado de cobra, aranha, escorpião? Não, nunca, nunca. Nunca? Nunca, nunca. Que sorte, né? É sorte. Nunca, nunca foi picado de cobra nem de aranha. E como que vocês faziam para alumiar assim? Eu usava corozeno. Corozene? Corozeno, lamparina. Quando que o senhor saiu da Santa Bárbara? O senhor ficou até que idade lá? O senhor lembra? Eu? É. Eu fiquei lá até meu pai morrer. Quando meu pai morreu, daí eu vim aqui para São Francisco. Você veio para morar aqui na... É, aqui em São Francisco. Daí a minha madrasta também vendeu o terreno lá e viemos tudo para lá. Ah, vocês venderam para lá. Vendeu. O senhor lembra mais ou menos que idade o senhor tinha quando o pai morreu, não? Ah, eu já era casado, eu tinha mais ou menos... Eu tinha uns 25 anos por aí. Pode sentar, pode sentar. Pode sentar aí, não vai passar não. Eu tinha uns 25 anos. Você tinha 25 anos? Quando meu pai morreu. Então, e como o senhor casou foi com a dona Cecília mesmo? É, com a dona Cecília. Como é que o senhor conheceu ela? Ah, eles moravam lá em Paraíso, em São Bento, lá e lá eles vieram pra cá. Pra cá nós conhecíamos aqui na Pedra Vermelha. Sei. Na Pedra Vermelha que nós conhecíamos. Mas o que que tinha? Teve festa ou era conhecido? Não, eles vêm morar na Pedra Vermelha. Ah, eles vêm morar na Pedra Vermelha. Na Pedra Vermelha. E o senhor que interessou nela ou ela que interessou não, no senhor? Nós tudo nem dois interessamos no outro, né? É, interessou os dois juntos? Os dois juntos, né? Tá certo. Depois a senhora conta a sua versão, viu? Mas tá, a mulher sempre lembra mais que o homem mesmo. É normal. É porque a mulher tem mais cabeça, né? É, pra essas coisas ela lembra direitinho. Lembra. Capaz dela lembrar até o dia, a data. O dia, a data, né? Ela lembra tudo. Tá certo. E aí, para casar, o senhor teve que pedir autorização pro pai dela? Ah, tive que pedir autorização pro pai dela. E ele deixou logo de cara, assim? Deixou. O senhor foi lá, o senhor mesmo ou mandou... Não, eu mandei a gente falar. Daí depois que ele deu a resposta, daí ele mandou chamar eu lá. É. Aí nós marcamos com um prazo de... do mês. Um mês? Três meses, ela tá falando. Eu mesmo. Três meses, é. A gente fala meio por tanto, certo? Falando meio, ele é esquecido. Tá bom. Mas por que que o senhor mandou alguém e não foi o senhor direto lá? Não. Tinha vergonha do pai dela, né? Dele dizer não? Dizer não, né? Ah. Daí cara não ficava. Tá certo. Gente... Aí o senhor mandou alguém? Eu mandei alguém. E vocês casaram onde? Que igreja que foi? Nós casamos em Monteiro Lobato. Ah, vocês casaram em Monteiro? Monteiro Lobato. Porque aqui não fazia casamento? Fazia, mas foi marcado nosso lá, Monteiro. É. O senhor lembra se teve festa, alguma coisa, não? Ah, teve festão. Festão? Festão. É? Como que foi? Teve música, tudo, não? Não, música não sei, mas o que comer teve bastante, certo? De comer teve? De comer teve bastante. Leitoa, cabrito. Ah lá, ela tá falando, leitoa, cabrito. Não bebe nada. Guaraná, cerveja, teve? É, guaraná e cerveja. Cerveja não havia. Não? Não, era naquele tempo não havia cerveja. É. Só tinha guaraná mesmo. Só vinho. Ah, vinho? Era vinho de laranja ou era vinho de uva? Ah, desses vinhos mesmo. Você não quer sentar aqui não, dona Cecília? Não, senta lá. Desculpa, eu tô entrando meio que eu não vou lá. Não, desde o começo você já tá entrando. O canal tem que ajudar não ele. Não tem problema, não. Ô, seu Lazo, o senhor tá com... vai fazer 80 anos, o senhor falou? Vou fazer 80 agora em abril. No próximo abril, né? É. Dia 10. O que que o senhor pede pra Deus, assim, daqui pra frente? É, eu peço pra Deus... Acabar de dar saúde pra mim e acabar de viver o restinho da vida. Com saúde? Com saúde. Então tá bom. Ô, seu Lázaro, então eu agradeço o senhor. Eu vou ver com a dona Cecília que hora que ela pode conversar comigo. Isso. Ô, dona Cecília, que hora que nós vamos então conversar? Pode sentar, eu tô aqui mesmo. Ah, vai ser agora? Beleza, então. Põe pra ver lá, no perto do pai. Põe mais perto do pai. Vou. Mas que bom que a senhora vai conversar comigo mais cedo. Se eu lembrar tudo que eu passei, né? A senhora, pelo jeito, vai lembrar melhor que ele, né? É, às vezes esquece alguma coisa. Sempre que ele tá falando ali, eu falou metade. Falou metade? Mas falou, é bom lembrar, né? É, falou metade. Então, quando ele casou, quando ele tá falando agora de casamento ainda, quando ele foi pedir casamento, quando ele conheceu a gente, nós íamos buscar fubá no munho, a casa nossa ficava lá, tinha estrada que subia assim para ir na Pedra Vermelha, onde eu morava. E ele morava para cá em Santa Bárbara. Daí, ele
ele, não, ele ficava, vai, ele estava puxando a tropa, ele parava com a tropa assim, pô, já não é. Eu e a minha irmã. Ah, ele ficava paquerando. Ficava de olho, assim, em cima do cavalo, parava com a tropa. Corria, não é subir, fazia assim com a mão. Ah, ele acenava com a mão? Fazia com a mão. Daí foi indo. Aí passou uns dias, hein? Ele mandou um padre Carlisto, que é parente da Lídia ali, cunhada da Lídia. Uhum. Dessa Lídia que mora aqui. Daí, mandou o Carlisto ir lá com ele, lá pra falar no casamento. Mas ele não chegou, ele ficou lá na casa do Carlisto, que era na frente, em cima do cavalo, e mandou o Carlisto lá na casa, na nossa casa, pra falar. Daí, o Carlisto foi lá, falou, falou. Meu pai falou assim, ah, chega aqui então. Vem, chega aqui. Mandei chegar. Aí no outro dia, passou 8 dias, veio, chegou. 8 dias? É, meu pai falou assim, mas o que você veio fazer aqui? Meu pai era assim, Deus perdoe pra ele, já morreu. Uhum. O que você veio fazer aqui? Ah, eu vim aqui falar no casamento, eu mandei o Carlos falar, eu vim aqui saber. Meu pai falou, então fala logo, então. Meu pai é bravo. A senhora escutou ele falar isso? Não, ele punhava nós de um perto assim. Ah. O rapaz assim, e a gente fez assim. Aí, fala logo, então, não tem tempo de perder, meu pai falou pra ele. Aí entrou, falou no casamento, tremendo que tava. Tremendo? De medo. Daí, ele falou no casamento, meu pai já marcou pra 3 meses. Uhum. Imagina bem, você vê, antes eu namorava, conhecia, fazia 1 mês que eu conhecia, assim, de longe. Uhum. Um daqui lá na rua, de cima lá. Conhecendo isso, assim. Depois passou na casa, 3 meses. E pra namorar também, não sentava ela dele lá, assim, olha, ele tá aqui. Uhum. Longe do outro, nunca cheguei a um era perto. Longe do outro sempre, né? Pra sair um dia pra ir na casa dele, uhum, da madrasta dele, ele cresceu de uma gente mais de idade pra ir junto, tá pra certo. Vigiar. Pra vigiar a moça. Era desse jeito, mas graças a Deus deu tudo certo. Faz 60 anos. O Chico tá com. O Chico vai fazer 59 em janeiro, vai fazer 60 que nós casou, né? Uhum. Como que, era, como que é seu nome completo? É Cecília de Souza Siqueira. E a senhora nasceu onde, dona Cecília? Ah, a minha mãe é de Conceição dos Ouros, não divisa de Minas. Uhum. É, a minha mãe é mineira de Minas, a Conceição dos Ouros é Minas, falou. Sei. E nós nascemos no divisa ali do São Bento ali. Sei. Paraíso, São Bento. E a senhora sabe a data que a senhora nasceu? Eu sei. Está no registro ali. Quantos anos a senhora dia tem? Dia 15 de julho, né? Eu sei que é dia 15 de julho. 15 de julho. E é. O ano a senhora sabe, não? Quantos anos a senhora tem? Eu vou fazer, eu já fiz 84. Já fez 84? É. Tá bom. Aí é fácil saber a data, né? É, aí a gente faz a conta e é, descobre. Dia 15 de julho eu fiz 84 anos. Então, dona Cecília, que jeito que era o lugar que a senhora nasceu lá? A senhora lembra? Não, eu vim criança, eu vim com 2 aninhos. Veio pra onde? Vim pra lá, pra Retiro. E ali a senhora lembra, então? Eu estou meio dia de chaveira. Isso. E lá a senhora lembra? Lá eu lembro. Que jeito que era o lugar lá? Lá eu gostou de morar, né? Moremos 18 anos lá. Uh-huh. O patrão chamava Ditinho. Dito Raposa. Uh-huh. O patrão nosso, Dito Raposa. 18 anos fui aí, cresci, saí de lá grande já. A senhora cresceu nesse lugar? É, entrei com 2 anos, saí uh-huh. com 18 anos de lá. O que, que a senhora lembra, a memória mais antiga que a senhora tem de lá? Que jeito que era? Ah, muito bom lá, né? É. Mato, a casa no meio do mato, assim, até uma se enfiava o braço, assim, na primeira casa, né? Entrava uma tapeirinha de barro, cheio de buraco, assim, a onça, aquela raposa pousava dentro do fogão, assim, no fogão de lenha, aquela raposa, ouriço. Nossa, deram uma casa desse jeito? Era no mato, sim. Uhum. Mas era criançado, né? Assustava, corria tudo pro quarto. A onça enfiava o braço, assim, pra entrar pra dentro. Que de dia, de noite. É? É, não tinha, era tudo mato. Mas o que, que o pai foi fazer lá? Foi meu pai, quando nós mudamos lá. Daí depois meu pai foi cuidando, vai entrando em roda da casa. Daí não veio a onça mais. Mas aquele ouriço, eu olhava de tarde, de noite, assim, tava com o ouriço em cima do fogão. Uhum. Depois tirava a janta. Tirava aquela panelada que ele era, fazendo tarde de bar, olhava lá na mesinha de. Meu pai fincava esse taco assim, pra fazer a mesa, não é mesmo desse jeito não. Sei. Tacava bastante pau assim, amarradinho assim. Amarrava uhum. com cipó? É, com cipó, aí forrava assim, pra pôr as panelas, a mesa nossa era isso. Uhum. A cama também é fincada no pau, no chão, estaca assim. A cama chamava tarimba? Não. Vocês não chamavam de tarimba? Não, é a cama de.
Afincava no chão, mas não tinha nome, cara. Tarimba. Não tinha nome, não. Tarimba era a casinha. A casinha? É, a casa que era tarimba, ficasse de pau, de madeira. Ah, ah, tá. Então. Mas então, o patrão deu uma casa pra vocês, uma taperinha dessa pra vocês morar? É, deu, depois fez outra, né? Ah, depois... Meu pai fez uma casa do tamanho dessa aqui. Ah. Tamanho com cinco cômodos, cada um tinha um quarto. Uh-huh. Os quartos dos homens pra cá, depois das mulheres lá, mais outro mais pra lá, eu de visita, tudo separado. Cinco cômodos, cinco quartos, casa grande assim, mas de barro, amarrado, o cipó também. Quantos irmãos vocês eram? Nós éramos nove. Nove? É. A senhora é dos pequenos ou dos grandes? Não. Pequeno já morreu tudo, tem só eu agora de irmã. É? De nove irmandades tem só eu. Só a senhora que sobrou? É. Ô dona Cecília, vocês brincavam do que quando era criança, ela lembra? Brincava? É. Aí brincava de fazer um sabuguinho assim, pegava o sabugo, amarrava o tirinho assim, de pano, pra fazer o braço, amarrava assim, pra fazer a perna, sabugo. Sabugo, ele molhava o meio, tirava aquele sabugo bonito assim, fazia, amarrava, punha um paninho assim, fazia as perninhas tudo de pano, amarradinho assim, perna, braço. Não tinha uma boneca, não. Quando eu tinha 12 anos, apareceu uma boneca, minha mãe comprou uma boneca de mais de papelão. De papelão? É, boneco de papelão, foi na Aparecida do Norte. Daí ela comprou um boneco pra mim desse tamanho assim, mas de papelão, tamanho desse aqui. Uhum. Ah, dessas aqui, né? É, mas de papelão. Só que era de papelão. É. Aí, comprou um papelão, acabou que molhou, derreteu uhum. tudo, mas de papelão. Mas, vocês né? A senhora brincava com a irmandade assim ou com os vizinhos? Não, com os vizinhos eu brincava mais de vez em quando. De vez em quando. É, depois que nós mudemos. Lá nesse mato lá, que não tinha. Foi juntando mais gente, né? Mais uhum. vizinho. Mas e o que, que o pai fazia nesse lugar? Ele derrubava mato? O que, que fazia? Ele fazia, roçava, fazia carroçado, tocava fogo, queimava. Mas quando vocês chegaram lá tinha. Queimava, fazia, roçava assim, porque era mato puro, foi roçando roda casa e plantando milho, feijão. Roçava assim, foi gente fomentando, né? Depois aumentou o vizinho também, mais o patrão deu lugar. Mas lá ele usava madeira para alguma coisa, fazer carvão ou não? Não, fazia. Queimava tudo mesmo? É, só para queimar. Tá, usava para plantar. Plantar milho, plantar feijão. Sim. Com distância como daqui até lá na praça, tudo. Ele plantava tudo em roça. Uhum. Pegava meio saco de milho assim, para plantar e tanto de feijão. Plantar o milho, plantar o feijão primeiro, depois plantava o milho ali na roça. Mas plantava bastante mesmo. Eu corria, vendia. Não tinha caminhão de milho, de boiado. Punhava nós na roça de boiar milho. Vocês deboiavam na mão? Deboiava na mão. Deboiava milho na mão. Enchia com essa caiada para vender. Aham. Uhum. Pôr no caminhão para vender. Aí vendia. Eu comprou terreno, tudo com dinheiro de lavoura. Comprou isso, terreno. Isso que eu ia perguntar, o que, que ele fazia com o dinheiro? Então ele comprava o terreno. Ele comprou terreno. Aham. Uhum. Para plantar. Aí ficou para ele mesmo o terreno, né? Essa primeira casa que vocês chegaram, depois você falou que o patrão construiu outra, né? Não, meu pai que fez outra, fez de barro mesmo, fez maior do que isso aqui. Mas era boa essa casa? É, ficou boa, coberto de capim também. Chão batido? Chão de terra? Terra, é. De terra? Chão de terra, né? Rebocava o chão, deixava bonitinho. Ah? Rebocava a casa, deixava bonitinho com barro branco. Ah, com barro branco? É, né? Ficava carregando barro, assim, pra rebocar, rebocava bem bonitinho mesmo, tudo. Rebocava o chão. Deixava tudo, mas foi que vingava as camas, assim. Tá. Fincava a cama, cada quarto tinha cama, duas. Cama e... mais fincada, assim, amarrado tudo, assim, com pau. Aham. Uhum. Daí... E vocês tinham sapato? Ah, sapato tinha, mas comprava. Daí entrava, com 7 anos entrava no... Minha irmã entrava no Taboá, por Tataboa. Ah. Daí fazia esteira, lava foto, meu. Fazia esteira. Ah, ali, né? Depois eu vou pegar. Esteira, para vender, vendia um real, um cruzeiro daquele tempo, esteira, para uh-huh. comprar um sapato. Vendia pra... esteira para comprar sapato? É, para comprar um sapato, comprar uma sombrinha. Uh-huh. Desse jeito que eu fazia, cada um ia tudo. Eu com 7 anos já cortava taboa para fazer esteira. Quando eu não podia cortar, eles iam cortando e eu ia juntando para secar, para fazer. Eu aprendi a fazer esteira com 7 anos. Mas, hoje em dia os meninos não sabem fazer nada. É. Eu não dou um braço meu a tudo no menino de agora. É mesmo, ele não tem coragem, você agora não tem coragem mesmo, é só escola, né? Agora nós, como não tinha escola mesmo, aí vou trabalhar, ajudar o pai a plantar a lavoura, capinar, no sol que estava queimando assim, nós estávamos lá na roça capinando,
morro indo. Um dia eu rodei de lá, andei braço, caí lá dentro daquele esgoto. Sabe aqueles corgos que tem no mato assim? Sei. Aqueles corgos assim? Nessa antigo negócio de catafio, desculpe falar. Antigamente, hoje em dia, não vê uma purga nem de hoje, né? É. Que nem esse colchão de paia, se pôr no sol, ficava se fervendo de purga, né? Aí meu pai comprava aquele foi de broco para somear no colchão. Colchão feito de paia. Comprava com arriscadão para fazer o colchão. Pano de arriscado. A senhora chegou aí na escola, não? Não, nunca. Nem eu, nem ele. A senhora não, também o pai não deixou, não, não deu? Não, ele falava na escola, deixa pra vagabunda. Deixa preguiçoso. É pra trabalhar na roça só. Só plantar, capinar, roçar. Até roçar, não é roçar. Com comida assim, né? Fazia inhame, comia inhame, pinicador. Quando... Pra contar, não dá pra contar tudo. Não, pode contar, eu quero saber disso. Assim, É com 7 anos, cortar tá boa. A cerveja é coisa demais. É. Com 7 anos, ia pra roça capinar, no feijão, capinar milho. Uhum. E não podia relar o chão, cortar um pé de milho, um pé de feijão. Sim. E com 7 anos, olha o menino dela, tá com 7, não faz nada. Escola, não. Daí, tinha que ficar trabalhando só. Trabalhava dia de sábado, não ia cortar taboa. Ia no taboá pra cortar taboa, fazer esteira pra comprar um vestido, comprar um sapato. Um sapato, então, pra vir de lá, de onde, assim, na missa, aí tinha que pôr um sapato no bornar, vinha com o pé no chão. Andando. Depois chegava na perto assim, de uma água, chegava mais perto da igreja, aí lavava o pé e cachava aquele sapato. Quando gravava a missa, ia embora, chegava lá adiante a vez, tinha que tirar aquele sapato para não engornar outra vez, né? Uhum. Para não acabar. Para não acabar, né? Economizar. Ô, seu Lázaro, o senhor tá fazendo barulho pro cachorro? O cachorro é aqui, não, na sua casa? Não, não é para cá. É para cá? É, eu acho que é no Paulo aqui. Ah, tá. No Paulo. Aí, eu sei que... Nosso contato eu passei que não é muito. Não, mas é essa história que é interessante, dona Cecília, porque muita gente não sabe que vivia assim faz pouco tempo, né? E a comida nossa, que eu estava falando, meu pai ia, esse patrão dele pagava ele uma vez por mês, né? Ele trabalhava todo mês e ia buscar o dinheiro, São Bento. De Tim Raposo, que é o patrão nosso. Ah, o patrão morava em São Bento? Morava. Daí meu pai ia lá receber lá, recebia. Pegava o cavalo e ia em São Bento no cavalo. Uhum. Não tinha carro, naquele tempo não tinha carro. Devia dar o quê? Umas 2 horas de cavalo ali. Ai, mas ele ia. Ele saía de madrugada no sábado pra fazer a compra, receber o dinheiro, trazer a compra pra nós. Quando chegava, não tinha sal, não tinha nada. 7 horas, ia com daqui lá no Barro Ferreira. Ali ia procurar o sal pra fazer a janta, não tinha. Aí ia com a canequinha lá buscar um sal, com daqui lá no Barro Ferreira. Emprestar sal dos outros. Ah, emprestar sal dos outros, é, né? É, pra mãe fazer comida, até meu pai chegar. Quando chegava, aí a mãe fazia que panelada. Você tava criando na pedra, eu tava arranhando pinicador. Na pedra? É, apanhava pedra assim no chão. É. Pegava, debulhava mesmo, você tava fazendo criando. Pra fazer criando, pra cozinhar, pra comer. Mas vocês não tinham, então, monjolo, moinho, quando, nada? É, não tinha. Quando não tinha, esse tempo, até cresceu a lavoura. Até quando você dava lavoura, feijão e tudo, não crescia, né? Daí não tinha, passava forte, não. Sei. Aí meu pai pegava o cavalo, um com cargueiro, com jacá, essa caiada lá, montava outro cavalo para ele montado e o outro para ele puxando o cargueiro. Sei. Aí, ele e São Bento lá, recebeu dinheiro, ele saía 5 horas de madrugada, de sábado. Quando ele ficava com ninguém, me emprestando sal. É tudo ali contente, hoje em dia o povo tem tudo, não tem da crama, né? É verdade. Passando tudo isso, não, que punhado de irmandade, tudo. Ih, aí, quando meu pai pegava, né, esperando ele voltar no mesmo dia, que ele ia no sábado de madrugada, ele voltava segunda-feira. Segunda? É. Nossa! Qualquer tropa, ele trazia um saco cheio, daquele saco cheio mesmo, costurado, de açúcar, um saco de sal. Um saco, de tudo ele trazia um saco cheio, no cargueiro, naquele jacá dentro, assim. Aí, ele chegava viadinho e... Ai, ele é pequenininho que nem eu, assim, baixinho, meu pai, bem escuro. É. Então, e eu tinha um homem lá, um tarde de Salvador, bem alto mesmo, lá, um grandão, um magrelo. Então, meu pai bebia pinga lá, e o Salvador também bebia. Ali falava, toda vez encontrava meu pai, neguinho, neguinho, neguinho. Aí meu pai falou, deixa um dia eu vou mostrar para o senhor que é o negrinho. Que jeito que é o negrinho.
Meu pai carregava um facão desse, facão grande assim, e um revólver na cintura. Sim. Ele não andava sem isso. Foi armado, mas ele não batia, nunca tinha feito nada pra ninguém. Aí o Salvador chegou lá no bairro, já tinha bebido um gole, meu pai também já. Ô neguinho, neguinho tá aqui, neguinho, sei o que lá. Meu pai falou, agora vou mostrar pra você o que é neguinho. Meu pai tá com a pisada nele, assim, derrubou ele no chão, põe o facão em cima dele, assim. Fala, neguinho aí. Depois ele pode cair no chão. Fala, neguinho aí. Chama de neguinho outra vez. Aí juntou a gente, tirou, meu pai tirou o facão da mão dele. E ele tava com a revólver na cintura. Daí quando foi... outro dia meu pai caiu com o revólver, facão, tudo dentro do rio. Aqueles rios grandes assim, aquele rio escuro que tem. Hoje em dia eu não vejo mais. Caiu dentro lá, nadou, e ele bebia pinga e não ficava perdido, não. Uhum. É que ele estava escuro e caiu dentro do rio. Não viu. Aí ficou andando, campeando o revólver que tinha perdido. E a roupa que vocês usavam, dona Cecília, o que, que é? Roupa de saco. Ele saco de açúcar que ele trazia, saco de todas as coisas, despejava no jacá, no outro vazia, nas latas, tirava do nariz, despejava, minha mãe lavava, punhava aquela sabão de cinza que ela fazia de mamono. Fazia sabão de mamona com de quadra. De quadra. De sabão de cinza quer dizer que faz de quadra, então eu disse que faz. Faz de quadra e põe ali, não, vai mexendo, fazer o sabão. A senhora nunca sabão viu preto, ela fazer? Preto. Hã? Não via ela fazer? Via. Via. Eu sei fazer também. Eu já fiz muito. Já fez? Uhum. Mas botava soda quando a senhora fazia ou não? Não, a soda era cinza. Era de quadra. É só de quadra? É, de quadra. Quer dizer que a gente põe a cinza lá, na lata, meio furadinha a lata, uhum. Depois soca, bem socada a cinza ali. E vai põe o granel no bacio por baixo, vai parando aquela, vai pingando ali. Pingando aquela de quadra. As primeiras águas tem que ser quente, não tem que? É, põe água fervendo. Põe água fervendo. Daí depois vai pingando, põe passa, aquele põe mais, tá vendo? Aí tira o que é de quadra e põe no sabão. Uhum. Só com uma mão bem sucada, coa. Coa na peneira pra sair com a massa só. E põe na panela pra fazer. Certo. Põe na panela, aí põe de quadra e vai mexendo ali. Esse sabão vocês usavam pra tudo? Até pra tomar banho, tudo, né? Até pra tomar banho. Pretinho, pretinho. Era preto, né? Era bem preto o sabão. Minha mãe fazia com os pãozinhos pequenininhos assim. Assim, desse tamanho assim. Brulhava na palha de milho? Brulhava, amarrava com palha de milho. Mas e aí, deixava lá? Pendurava os pacotes assim. Isso, tinha que pendurar, porque senão o rato comia, não era não? Não, o rato não comia. É, não? Pra enxugar. Ah, pra enxugar. É, ficava sequinho. Ah, eu achei que... aquele pacote assim, pendurado, assim, com as pencas. Eu achei que era porque o rato comia. Não, o não rato é, não comia. Nós temos não tinha rato lá, não. Não? Não. Mas vocês tinham gato ou não tinha rato mesmo? Tinha gato, tinha cachorro. Ah, bom. É o rato no parque. Daí, nós pegávamos. Então meu pai chegava, biodo, chegava ali no sábado e em segunda-feira, nós comendo inhame, emprestando sal. Inhame piniquento? Sem gordura. Sem gordura ainda. Sem gordura? Nossa! Inhame sem inhame gordura, com sal? Só com sal. O pai não tinha dó de vocês, não? Aí eu tinha, que nós plantava aio. Aio tinha? Punhava aio naquele inhame só e o sal. Ô, dona Cecília, mas por exemplo, taioba, serraia, caruru... misturava tudo na comida, né? Não, o dia que eu comia, fazia uma coisa, não fazia tudo, não. Ah, não. O dia que fazia a serraia, a serraia. O dia que era a coruruia, aquele hora pro nobre, outro eu tenho aqui. A hora, tinha a hora pro nobre já? Você conhece? Conheço. Nossa. Tem duas qualidades, eu conheço. Eu conheço a hora pro nobre. Aqui não tem, não tá plantado, nasce aí. Nasce aí? Nasce. Aí, então, nós comia essas coisas. Trazia aquele sacão de serraia, aquele feijão morumbé. O que é esse feijão morumbé? Feijão ali na... Ande pra cada casa do seu Chico, naquela ida assim, que vai pro Monteiro, tem, eu vi lá, é, tem na árvore. Mas é mato aquilo? É mato? Dá sozinho? Eu vou mostrar a vagem dele. Ah, tem a vagem aí? Dessa aqui? A senhora vai trazer aqui ou posso ir? Nossa, a senhora tem um fogão a lenha lindo ali. Tem fogão a lenha. Nossa, que bonito seu fogão. É, eu vou mostrar o jeito que é o feijão. A senhora cozinha naquele fogão lá? Eu cozinho agora mesmo, fiz. Aqui o feijão do mato. É feijão do mato? É. Mas e o grão dele, como que é? Pode abrir um pra ver? Eu não tem nenhum aqui aberto. Já vai plantar? Vou plantar na horta. Isso aí precisa jogar? Tem só aquela hortinha ali. Que tá ali na frente da casa, né? É. Opa. Depois põe. Não cheguei a ver. Acho que eu não filmei ele.
Ai, tá caindo, tá seco demais. Ai, eu vou de ver que já planta. Né? Tá muito seco. Feijão morumbé? É, morumbé. Nós catávamos no mato aqui essa casa e foi ganhar no sol, batia. Mas tem que fazer de algum jeito especial, pra, não? Pra comer. É gostoso. É melhor do que o outro ainda. Melhor do que o outro? É. Nós acostumamos a achar melhor do que o outro. É que jeito que é. Olha, bonito ele, hein? É. Eu nunca tem branco, assim. Vermelho? É. Tem toda a cor. Mas aí acha isso aí fácil por aí? Não, só na estrada que vai com o Monteiro tem no lado que mato. Que eu vou procurar isso depois aí. Depois de passa a igreja, lá tem umas árvores assim carreadas dos dois lados, que vai pro Monteiro. Uhum. Lá tem. Caiu um, acho que pra lá, pro lado do fogão, viu? Caiu um aqui também, ó. Aqui, ó. Eu vou plantar ali. É lá que eu vi na árvore lá, feijão morumbé. E esse aí a senhora achou onde? Foi lá que pegou? Não, esse aqui me deram pra mim. Deram. Diz que é feijão morumbé, mas é mesmo. É mesmo. Porque é igual. Tem verde, vermelho e pintado, de outra cor. Mas então vocês não passavam fome, né? Não. Eu daí, né, pegava, catava, que colosso, feijão morumbé, trazia sabe de serraia. Outro dia sabe de óleo pro nobre. Ah. E assim nós, tudo... Agora, graças a Deus, nós não... Mas assim, vocês não caçavam, por exemplo, passarinho? Passarinho, não sobrava um. Agora... Não sobrava um? Saiu o terreiro, nós pegava a peneira. Ah, é? Abria a peneira assim. A sapão. Punhava a peneira assim. Uh-huh. Assim, armado assim, jogava lá, aquele era comigo lá. Sei. Era de mim. E lá, puxava? Ficava dentro de casa, o passarinho entrava e puxava. Aí, né, ela pisava na peneira. Quando a peneira, lançou. Esse pedaço lançou. Nós armávamos assim, o passarinho entrava e pisava, mas tava tudo arrebentado. Nossa! Arrebentado o pé. E lagarto, você não comia? Tatu? Não, né? Tatu? Lagarto não, meu irmão come. Tatu? Tatu era demais. Não podia ver um que matava mesmo. Mas vocês matavam que jeito? Matava com pau. Com pau? É, batia na cabeça dele. Mas tinha que ser rápido, né? É. Não, o tatu é lerdo. Ah, tatu é lerdo? A gente põe a mãozinha assim, quando você tá com a mãozinha assim... Você vai lá e pum. Ele senta assim, põe a mãozinha posta assim, e fica gemendo lá. Aí a gente pega e bate. Dá pra pegar vivo. Dá pra pegar vivo, se quiser. Minha mãe pegava vivo, assim. Foi que ela matava. Não, que a turma fala que pega ele com o cachorro na toca, isso é quando ele tá dentro da toca. É, daí tem que cavucar pra tirar ele. Aí tem que cavucar. É. Quer, quer voltar ele pra lá? Ele vai falando assim... Quando ele vê a gente quer matar ele, ele fala, Jesus, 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 e senta. E ele só não ficava com dó, não? Não. Não, porque tava com fome, né? Ah, tava precisando de comer, né? É. Mas não era só eu, não. Tudo gente pobre que não tinha nada, né? Fazia isso. Fazia isso, comia, matava passarinho, uhum. Tatu, lagarto. A raposa comia muito. Raposa comia muito. É, agora não pego isso mais, não tem carne pra comprar, graças a Deus. Antigamente não tinha gente comprar. A madrasta dele pegava boi, já tinha morrido anteontem já e trazia. Anteontem? Fazia, quer dizer, 3 dias, né? 3 dias. Ela trazia lá, fazia com a panelada, lavava bem, fazia no tacho, enchia com a lata de carne que já tava. Meio veinha, né? Fizeram 3 dias que o boi tinha morrido. É. E não é só ela, não. Ia muitas mulheres também buscar junto com ela. Mas escuta, você... Ela fazia assim, enchia a lata assim, bem caprichado mesmo. Nós tudo comia e ninguém morreu. Graças a Deus, não fez mal pra ninguém. Mas vocês guardavam a carne do... Do boi morto, do né? Boi, na gordura de boi ou de gordura de porco? A gordura, que assim, quando matava porco, assim, né? Pra... Ah, aproveitava a gordura do porco, então. É, aproveitava, guardava. Foi não. Quando matava o boi. O boi matava, não. O boi morria lá. E passava 2 dias aí lá buscar. Daí, hoje em dia eu não como, não. Hoje não, né? Não, mas ela fazia lá, tudo comia, via visita que vinha lá, comia, e tudo sabia. Ninguém, quer dizer, que era 2 dias, 3 dias, já é muito, né? Já é muito tempo, é. É, o já estava rodeando também. E a senhora ajudava o pai ou a mãe no trabalho? Eu trabalhava na roça só. Mas não ajudava em casa, lá então? Em casa, meu pai deixava, nós éramos 4 irmãs, meu pai deixava mais velha no dia de sábado para lavar roupa. De segunda a sexta, estava na roça trabalhando. Uhum. Trabalhando na roça canchada, botava ela, roçava para plantar, para queimar a roçada. Sim. Daí roçava também. Ah. Daí deixava uma só para ajudar a mãe? Para lavar a roupa só. Ah, para lavar a roupa? É, lavar a roupa, fazer um
E a mãe ia para a roça ou ela... Não, a mãe não ia, não. Não, a mãe trabalhou quando não tinha... Mas ela trabalhou no outro serviço, mas depois que nós mudamos de fazenda, ela não trabalhou mais. Não, mas que ela, quando ela ficava em casa, ela cuidava da casa? Minha mãe cuidava na casa. E dos filhos pequenos, né? É, cuidar nas crianças, cuidar, e nós mais grandes aí para a roça. Uhum. Um dia de sábado, meu pai deixava uma das meninas para lavar roupa. Tá certo. A mais nova é a Abelina, minha irmã. Uhum. A mãe dessa Albertina ali. Sei. É. E quando você, a mãe falou, você falou que a mãe fazia roupa com saco, né? É, roupa de saco. Ela bem tinha... comprida ainda. Ah, é? Pra trabalhar na roça. Bem compridão. Com esse, a manga aqui. Ah. É difícil. Vocês trabalhavam com saia e calça, não? Não, é vestidão, bem comprido, ah, saco. Vestidão. É, comprido. Sei. E manga comprida. A mãe... um pano amarrado na cabeça, assim. Pra proteger do sol. É. Chapéu. Tudo, a roupa era de saco. Aquela roupa de aço que eu tenho aqui. E chapéu também? É, daí era também, chapéu, pano amarrado na cabeça, um pano de saco. Uhum. Tudo é saco de açúcar, então esse saco era que da compra que ele trazia. Que usava. Lavava. Despejava as coisas para lavar o saco e fazer vestido. Mas a mãe não tingia esse tecido do saco, não? Talvez ponhava tinta, talvez não. Mas você lembra... Ela fazia mais tingido. Tinta azul, cor-de-rosa. Mas então ela comprava tinta? Comprava tinta para tingir. Não tingia é? Com urucum também. Ah, então, isso que eu queria saber. É, eu tenho aqui. Só tem urucum? Eu não tenho pé, eu tenho moído ali. E aquele anil também, não tingia com anil? Anil também é para alvejar. Não tinha uma que era sangra d'água também, não tingia? Não. Você não lembra? Tinha amarelão. Amarelão? É. Qual que é amarelão? Madeira. É uma madeira? É, dá uma arvinha assim. Ah. Amarelão, fica dessa cor. E aí fica a cor amarela mesmo? Meio aquela cor da porta ali? É. Esse amarelinho aí? Aqui amarelo, sim. Sei. Amarelo em cima. Esse, esse amarelo forte? É. Tinha uma árvore de amarelo. Tinha uma árvore, né, morava na roça, assim, no mato. Ela cortava, tirava a casca daquelas madeiras lá. E fervia a roupa junto? Cozinhava, cozinhava ali. Ah. Cozinhava, tirava a água, foi pôr na roupa. E botava sal nessa... Sal também. Tem que pôr sal pra fixar, não tem? Pra firmar. Pra firmar a cor, né? É, tinha que pôr sal. E o serviço que a senhora fazia, a senhora trabalhava igual homem, não? Como que era? Era capinar, né? Queixada. É. Eu tenho enxadinha ainda aí. Só tem enxadinha? Não. Porque não é a mesma. Não que é a mesma, não. É enxadinha do tamanho que eu tinha. O pai dava tarefa ou vocês iam fazendo? Tá, assim? A primeira enxadada era no dedão do pé. A primeira? É, ela molava, desde moladinha a enxada. É. Eu batia uns 5, abria o dedo assim. A unha, tirava a unha primeiro. Nossa senhora. Aí meu pai mandava fazer xixi em cima. Pra curar? É o remédio que apanhava. Então, falar em remédio. Amarrar e cortar a metade da camisa assim. Pra amarrar. Pra estancar o sangue. É, isso que fazia. E outros remédios, assim, pra outras coisas? Remédio eu sei bastante. A senhora conhece bastante? É. Que a senhora conhece de remédio, assim, que hoje a senhora usa ainda? Eu tenho, o que está aqui. Aquele ali que está em cima da geladeira? Não, você. Isso aqui é pra isso é pra covar. É, pra covar. Ah, pra covar. Pra que a senhora usava? Isso aqui é pra cozinhar com a duas cura dor no estômago. Dor no estômago. Cura nervoso. Cura nervoso. É, cura desconfiado, criança. Cura desconfiado também? Cura a menina, a Rosalie ali, a menina tava ruim, trouxe. É, se arrumou 11 horas da noite pra me dar remédio pra menina. Fiz isso aqui, sarou. Diz que é bom para o coração, isso aí também? Bom para o coração. Bom para o coração. É bom para dor de estômago, bom para o coração. Eu faço com água doce. E onde que a senhora arruma para covar? O povo traz lá de Santa Bárbara, né? Traz do mato, acha no mato. Tem um pé lá, né? Tem um pé. Lá em Santa Bárbara tem um. E a senhora as conhece no mato, se a senhora achar? Não, eu não vi ainda. Não, a senhora não viu como é? Não, eles trazem para mim. Eu tenho um vidro cheio que a mulher trouxe para lá de Santa Bárbara. E com quem que a senhora aprendeu a usar esse remédio? Minha mãe. A mãe? A minha mãe era parteira, era remedeira, fazia remédio, benzia. Ah, é? Benzia também? Benzia, tirava quebrante, tirava ar. Tirava ar? É, eu também aprendi tudo com ela. Mas então o povo ia na sua casa lá pra mãe benzer? É, levar criança pra benzer, gente grande benzer. Aham. Eu mesmo benzi uma mulher lá de São Paulo, veio aqui, eu parei de benzer, mas esse dia que eu veio, não tinha parado ainda. Deu uma moça com 25 anos, minha mãe dela trouxe aqui. Estava ruim mesmo. Uhum. E aí eu peguei, rezei, fiz minha oração, ensinei o remédio para ela, foi a mulher veio agradecer aqui. Uhum. Sarou a moça, 25 anos.
Graças a Deus, sarou. Mas é a fé da gente, né? A pessoa vem com fé e a gente também tá com fé de fazer aquilo sarar. A gente vai pro médico e fala pra sarar. Se Deus quiser, vai sarar. Porque não é nós que cura. É Deus que põe o milagre, né? Se a gente tiver fé em Deus. E Nossa Senhora Aparecida. Eu vou todo ano lá. Vou proteger demais. Como que a senhora benzia? A senhora benzia com planta ou era com oração só? Não, só com oração. A senhora usava o rosário assim, não? É, rosário. Porque... Ah, usava o rosário. É. Por que que a senhora parou de benzer? Eu falei, quase estou de idade já. E vou falar o resto? A pessoa vem benzer, não, desculpa eu falar. Aqui vinha cheio de gente, não dá tempo nem de almoçar. Desde cedo, tinha gente que vinha cedinho já. Outro vinha mais cedo, outro vinha mais hora. A vez eu estava almoçando, tinha que vir. Vim e já. Aí, se eu contar, é que. É, aí, a minha, não dá tempo de limpar a casa. As meninas minhas, mamãe trabalhava na UPA. Uhum. O outro, né, aquela que mora aqui no fundo aqui. Sim. Ela trabalhava na escola, depois da escola. Ela passou a trabalhar na UPA. E eu ficava aqui. Essa rua aqui é. É tem. Uhum. Mas tá boa, graças a Deus. Daí. A outra também trabalhava fora também, eu ia criando-se pra quem ali. E eu sozinha aqui. Ah, daí, pra mim limpar a casa, varrer. A casa é grande, né? É. Aí tem 3 quartos, 3 banheiros, tem esse fogão de lenha. Eu vou dormir aqui, é 4 horas de madrugada, 2 horas, eu deito. Quando a senhora ia, benzia, né? Até agora mesmo. Mas por que a senhora dorme tão tarde? Agora, de um ano pra cá, eu dormi orando, graças a Deus. É. Eu fico muita coisa pra me fazer. Ah, porque a senhora tem serviço? É. Aí pegaram, eu falei, vou parar de benzer porque eu aguento muito desaforo. Ah, é? Vinha gente, veio uma mulher que mora ali no morro, ali, né? Ah. Quer subir do morro. Bem lá em cima, lá. Daí, sentou ali com as 3 crianças, neto. É que eu trouxe a criança aqui pra você benzer, mas não pede favor. Fazer o favor, não. Eu trouxe aqui pra você benzer. Isso aí dá foro. Uhum. E a gente vai indo de idade e toma. É. Não sente bem, desgosto, não. Desgosto, né? É. Aí, e você... olhando assim, senta ali com as crianças. Depois, enquanto eu vou lá pegar o rosário, eu não tinha rosário aqui, rosário na sala. Aí, filha, hoje a casa se tá limpinho, vai. Aí hoje a casa se dá limpinho, porque outro dia que vinha achava sujo. Não é desaforo? E eu escutando lá, enquanto fui pegar o rosário, eu escutei. Aí hoje a casa se tá limpinho, olha. Fui olhando pra todo lado. Mas eu que limpo. Ontem mesmo estive limpando, né? Uhum. Daí, bom, peguei o rosário, rezei, fiz minha oração pra criança. Sarou. Eu faço aqui também de água, paia benta. Pai benta com brasa, uhum. Pra curar. Criando desconfiado, você pega a pai benta. Faz o fogo, 3 brasas, põe assim, põe a pai benta assim. Põe água, se tiver com um paninho branco, põe em cima. Faça a criança 3 vezes por cima, assim. A gente reza ainda as partes. Mas pra que serve isso? Pra tirar o quebrante. Ah, pra tirar quebrante. É, a gente grande também, passa por cima. Uhum. Pra tirar o quebrante. Tudo aprendeu com a mãe? Tudo com a mãe. Faz criança novinho, gente grande passa assim, andando, né? 3 vezes assim, assim. Agora a criança a gente tem que passar isso, né? No braço. Mas aí, isso aí a senhora lembra ainda e a senhora pode falar, né? Dessas coisas. Lembro. Não, lembro tudo que eu vou. Benzimento eu lembro tudo. Lembra todos? É, eu lembro, só que eu parei por causa da idade minha. Entendi. E eu não é todo dia que eu posso limpar, assim. Então vamos deixar bem claro assim. As pessoas não vêm procurar a senhora porque a senhora não vai vender. Não vendo mais, né? Tá bom. Porque não adianta. Ainda bem, vai ficar reparando da casa tá suja. Com certeza. Isso, 84 anos, eu não levanto cedo mais pra limpar a casa, não. Uhum, tá certo. É, e suja mesmo. Quando chove, você vem aqui e fica. Aham. Uhum. Daí a outra, vem outra, fala assim, chega na porta, naquela porta da sala ali, uhum. Vamos criar no braço. É, eu acho que eles já foram. A gente vai contando já foi, eu tô nessa idade, agora me ataca uma dor no meu sino. Quando a pessoa faz coisa ruim, eu né? Sinto, é. Vem outra, que morava ali embaixo. Cecília, nem boa tarde não fala. Cecília, fala, chega na porta e pede, eu trouxe meu filho pra você benzer. Fala assim, não é desaforo? Eu sentado com o prato comigo, você viu que eu olho com almoço, né? Sentado almoçando, né? 2 horas da tarde. Eu trouxe meu filho aqui pra você benzer.
que tá ruim, meu filho tá ruim. Nem dorme à noite. Aí eu falei, tá bom, então, agora tô almoçando, espera um pouquinho, espera eu comer. Eu acabar de comer, daí eu vou benzer o menino pra você. Então come logo, então. Se comer logo, eu espero. Falar desse jeito. Desculpa eu falar rápido quando você for cansada, né? Então coma logo, então. Se você comer logo, eu espero. E agora eu responder, né? Mas não respondi, não. Fiquei guardando. Aí eu fui comendo. Come logo, então. Agora não tem tempo pra esperar. Falar desse jeito pra mim. Desafio, eu parei, pronto. Falei, então não vou. Deus perdoe pra mim. Porque eu rezo assim agora também, mas lá de longe. Daqui lá em São José eu cobrei uma criança. Uhum. Um menino de 5 anos, aqui é Daniel dali. Tem um Daniel que mora. Não sei se mora aqui ainda. Um menino com 5 anos, estava desenganado médio lá no. Lá em São José. Mas hospital. A senhora nunca cobrava, né? Não, nunca cobrei não. Se a pessoa quiser dar alguma coisa, eu pego. A senhora pega. Pego, mas não cobrar. Algum trazia alguma coisa. O outro menino daí do Joaquim Rock ali, de Sofaco, tava cego no olho. Nos dois olhos. Quer parar um pouquinho? Quer tomar uma água? Eu vou tomar água. Isso, toma eu água. Tava cego do olho. Tava vermelho o olho dele, não tava enxergando. A mãe dele trouxe ele aqui pra mim. Uhum. Pra mim ver o que era pra mim rezar. Também eu fiz oração, um menino de frente, ele assim sarou. Uhum. Tá quente, quente. Tá quente, né? Uhum. Tá pra tomar banho. Tá pra tomar banho. Tomar mais gelada, né? Eu vou misturar. Ai, ai. Desculpa a minha geladeira aqui, tá? Não, não tem problema, não. Eu pego água, garrafinha, não pode que os outros bebem um pouco e larga. Assim, então na garrafinha pode tomar tudo, né? Pode tomar tudo. É. Eu deixo na garrafinha. Tá, minha mãe. Minha irmã tá falando pra ela. Tem cada pessoa aqui que é 8 irmandades aqui, né? Uhum. 4 mulheres, 4 homens. É, cada uma das mulheres, cada dia, vim fazer um serviço pra ela, cada um. Ah, vinha ajudar aqui. É, pra mim, mas não vem não. Tem uma lá em Caçapava, outra em Boqueirinha. Uhum. Eles duas aqui. Então, cada dia uma faz. Quando ela benzia, né? Não, agora. Agora já vem? Pra ajudar ela. Ah, tá. É. Ô, dona Cecília, e esse fogão lindo aqui que a senhora tem? Não, mas eu acho bonito, porque todo fogão de lenha pra mim é bonito. Uhum. A senhora usa de vez em quando, não? Usa. Usa? Cozinha feijão, cozinha carne aí. Cozinha carne? Isso. As coisas que demandam mais tempo, né? É, a comida demais. E aquelas tranças ali é de taboa que tem ali fora? Quero fazer um. É pá de alho. Fazer um tapete dela. Você vai fazer tapete? A trança é de taboa, mas vem com alho, né? Compra. Como é que é isso? Eu vou juntar e fazer tapete. Mas vem com alho isso? É, quer ver? Vou pegar um lampo. Eu não tô entendendo. O alho é vendido nisso aí? Tá onde? Aí tem bastante aí, tem 4 restos de alho. A senhora compra o alho que vem esses negócios de taboa? Eu vou guardando isso aí. Ah, eu nunca fui, nunca vi isso aí. Eu vou pegar um barbante e vou fazer um tapete assim. Ah. Faço tapete. Ai, nossa, onde que vende assim, gente? É, faço tapete. Aonde que vende assim? É, rapaz, vem na rua vender. Ah, ele vende assim. Essa aqui é fininha, é mais grande. Que bonito. É 15 reais cada um. Ah, é mais caro? É 15 reais, reais. E aí, a senhora, hoje em dia a senhora não faz mais o... Tá boa? Tá boa, tapete, tá boa? A esteira? Não, se trazer a taboa aqui, eu faço. Ah, se trazer a taboa, você faz, né? É, mas entrar na água, não faz, não vou mais. Entrar na água, não, né? Não. Como é que a senhora sabia o tempo que estava bom de colher a taboa para fazer esteira? Não, taboa é qualquer tempo. Qualquer tempo? É só escolher, não pegar aquele que está com talo. Ah, aquele não pode estar muito velho, né? É, que tá verdinho, assim pode cortar, que bem rentinho no chão. Que tá verdinho, corta rentinho no chão. Mas se cortar alto, assim não presta muito, não. Porque fica curto. É, fica seco. Cortar bem rentinho pro chão, assim. Então, não tem tempo, qualquer tempo pode cortar. Qualquer tempo pode cortar. É. Eu faço tapete bonito, assim, eu vendia 20 reais. Aham. Tapete desse tamanho, assim. Sei. Dessa largura. A dona Bertina mesmo, coitada, morreu. Dona Bertina, né? Ela mesmo, ela comprou meu. Comprou esteira, comprou tapete. A senhora fazia, então, quando estava morando aqui? Eu fazia, quando... Ah, fazia muito coisa, vivia disso aí, né? Aham. A base de Deus. A senhora não quer sentar? Quer sentar aqui? Não. Tá bom de pé assim? Tá bom de pé. Então deixa eu ficar desse lado aqui que acho que fica mais bonita a luz. Aí pega a senhora, pega o fogão, acho bonito esse fogão.
Eu tenho uma coisa. Não, mas tava bom onde que eu só tava. Ah, então vou ficar aqui. Isso é. Eu gosto. Não, muito obrigado. Eu não tomo muito café porque eu já sou muito 200 por hora. Se eu tomar café, eu fico muito nervoso. Eu tô vendo que a senhora tem ali aquele passador de café, né? É, aqui. A senhora usa ele? Usa aqui, não uso. Isso aqui é o marido dela, né, que fez. Ah, tá. A senhora usa todo dia? Todo dia. Não, eu faço café, não. Ué? O Lázaro que faz. Ah, o Lázaro que faz. Eu faço café uma vez por ano. Uma vez por ano, só. É, ele que faz. Ô, dona Cecília, eu queria falar mais dos remédios. Não, eu vou falar dos remédios. Que a senhora sabe. É que aquele homem, Terezinha, não vem mais, né, mano? Bom da paçoca, Terezinha. Ele ficou fazendo dar fome das panelas. De mim, quantos anos tem de panela aqui? Essa aí, uns 30. Ai, ai. Não é? Muito mais. Muito mais? É. Mas o que que é isso? Esse é óleo que tem dentro? Não, é água. É água? Venta água. Cozinha canjica aqui. Ah, só cozinha canjica. É, hoje mesmo eu vou cozinhar a mulher que é canjica. Ah, legal. Daí, essa panela aqui tá 70 anos. 70 anos? É. Mas ela é... Esse mês que vem vai fazer 70 anos. Ela é grossa, né? Ela é mesmo grossa. 70 anos. Essa aí não pode vender, não. Não pode jogar fora. Ela é grossa, né? Lembrança. Essa aqui também tá com. Essa aqui tá com 60 anos. 60 anos. Essa chaleira aqui. Essa aqui é lembrança da madrasta dele. Da madrasta dele. Quando ela morreu no asilo. Uhum. Ela valou, fez repartir tudo que ela tinha lá. Aí vendeu o resto do terreno lá. Aham. Uhum. Aí deu 200 cruzeiros pro Lázaro, 200 para outro, 200 para outro, venderam para repartir dinheiro. Sei. Aí o Lázaro pegou 60 reais e comprou esse chaleiro, custou 60 cruzeiros. Ah, ele comprou com o dinheiro que ela deu. É, lembrança. Lembrança. É, 60 reais custou. Legal. É cruzeiro naquele tempo. Ô, Dona Cecília, vamos falar dos remédios então. Aqui. Por exemplo, a sua mãe usava sabugueiro para alguma coisa? Sabugueiro curava. Vamos ver. Sarampo? É, sarampo, é isso mesmo. É, fazer o chá de sabugueiro pra curar. Mas não pode dar muito, não. Dá duas vezes por dia, sabe? Uhum. Chá de sabugueiro pra criança. Pra curar sarampo. Alguém morria de sarampo naquele tempo, não? Morria. Morria? O Dito Vaz, o vizinho nosso lá. Aham. Uhum. Mas ele chamava Zé Vaz. O filho dele chamava Dito Vaz. Ele comeu... tava com sarampo, ele comeu virado de... A mãe dele fez virado de feijão, ele comeu bastante virado de feijão com café. E com sarampo não pode comer comida pesada. Não pode? Não. Aí comeu um pratado de virado de feijão com café. Aí foi dando dor de estômago, dando dor de estômago nele. Quando foi no outro dia, morreu. Um rapaz com 18 anos. 18 anos. É, um rapaz mas forte. Mas então ele não morreu do sarampo, ele morreu não. Porque comeu errado, né? Ele não podia comer virado de feijão. Não. E naquele tempo não tinha médio, não tinha nada, não. Negócio de médio, ninguém pensava, falava em médio, era só remédio de casa. E a mãe dele, sério, não deu um remédio nenhum pra ele. Uhum. E ele foi dando dor no estômago. Ela deu um chá, não sei do que lá pra ele. E caiu e morreu com a dor no estômago. Uhum. Estufou. O sarampo não pode comer comida pesada, só uma sopinha só. Sei. Não pode comer farinha. Uma sopinha de macarrão bem fino, bem cozido. Gordura não? Não, gordura também não, só com um pouquinho de sal também só. É uma dieta muito forte. Naquele tempo, a senhora lembra seus três irmãos mais novos que a senhora teve, né? A mãe fazia dieta, fez guarda ou não? Fazia, quando nascia, né? Sim. É, mulher é 42 dias e o homem é 41. 41. A dieta. O que que a mãe comia, a senhora lembra? A frango caipira. Frango caipira. Farinha, sopa de... Sopa. É, de frango caipira com farinha. Eu gosto até agora. A mãe ficava dentro do quarto? Ficava 8 dias no quarto. Por causa do quê? Pra morte não tomar recaída, né? Ah. Ficava 8 dias no quarto, não fazia nada não. Os outros me cuidar. Agora hoje em dia ninguém cuida um no outro mais. Isso que eu falei foi o tratão do rico. Certo, tá rico. Antigamente, eu ganhava criança, ficava 8 dias lá no quarto, lá tinha outra pessoa, mulher. Pegava, lavava a roupa, fazia comida, vinha fazer comida, vinha outra, ajudava. Era tudo, ajudava. Quando a outra ficava também, a outra ia lá e ajudava. Não tinha esse negócio não. Agora se não tiver dinheiro, ninguém vem fazendo barrer a casa, como eu estava falando. Eu parei de benzer por causa disso. Eu falei, quem benzesse,
Você falava assim, eu trouxe pra me dizer, vou limpar essa casa pra você, pode? Vai dar um banhinho? Pode, você vou lavar essa louça pra você, vem outro. Eu sei que esse segundo eu tava dizendo fazer, né? Então, por causa disso que eu parei, mas veio pra reparar, né? E fazer desaforo pra mim na hora que eu tava comendo a comida. Tá certo. Então, antigamente, uma vinha e lavava, se eu tivesse de dieta assim, aí vinha, vinha lá, outra já, eu vou lavar roupa pra você, já lavava, o outro já vinha limpar a casa. Era assim, quando a pessoa sarava, que o outro precisava, a outra ia lá também, pra ajudar também, né? Sim. Um ajudava o outro, agora hoje em dia, se quiser, se não tiver dinheiro, não tem ninguém. Não tem ninguém. Não tem ninguém, que nem eu mesmo, estou com esses 80 anos, 84 anos. Eu tem dia que eu não aguento fazer nada. Eu limpei essa casa, me deu uma cãibra aqui, quase morri ontem. Foi quinta, segunda-feira. Deu uma cãibra assim em mim que fiquei assim, depois pegou aquela dor aqui, do lado esquerdo aqui. A senhora tem algum problema de saúde, não? Não, toma não algum tenho, remédio? Não posso ter força por causa de... Eu faz 11 anos que eu não vou no médico, não. 11 anos? Graças a Deus. Que bom. Não vou não, remédio médico. Eu quase morri com remédio médico, eu não sei ler. Eles dão aquela sacada de remédio assim, sacolinha cheia. Eu tomei errado. Eu não falo que o médico é culpado. Porque eu tomei tudo errado, não tinha quem desse remédio pra mim, não. Né? Porque tem que ter uma pessoa pra marcar a hora, ficar junto com a gente, né? Uhum. E não tem. Minha família ali, ela trabalha, o outro trabalha. Então hoje você só não toma nada de remédio? Eu tomo meu remédio só. Mas qual? Eu tomo esse negócio pra covar que eu tô falando pra você com a vaca. Ah, esses remédios do mato. Na muscada. Na muscada? Na muscada, cor de dor de estômago, cor nervoso. Cor nervoso. Pra covar, cor nervoso também. Erva cidreira, só toma? Erva cidreira com pra covar. Melissa. Aquela melícia. Tem a erva cidreira certo e tem a melícia. Erva doce. Aham. Uhum. Abaixo, cor de moscado. O azeite de mamona cura câncer. Né? Eu tô morrendo tanta gente, mas não sabe o que é isso. O azeite de mamona, onde a senhora arruma o azeite de mamona? Faço uma coisa, não tô. Tem aí pra fazer, mas não tem pessoa pra socar. Eu não posso socar pra me fazer mais. Tem que ter alguém pra socar? Socar e quando chega uma pessoa também, some tudo, perde tudo. Não pode ter, sair, largar, tem que ficar o dia inteiro. Vai pegar 6 horas. 6 horas da tarde que vai terminar. Demora, né? O dia inteiro. É sofrido. Pra socar ele, eu mesmo socava, agora eu não posso mais. Eu tenho, nem pra soca. Mas como é que a senhora sabe que o azeite de mamona cura câncer? Eu já fui curada. É? Graças a Deus, já sofri isso aí. A senhora teve câncer? Quando a Lena estava com 2 anos. Ah. Deu essa doença em mim. Sarei, graças a Deus, até hoje. Como que foi? Que a senhora, o médico que falou que a senhora estava com câncer? Não, eu mesmo percebi, que eu vi os outros falar que jeito que é o câncer, né? É? É, eu estava quase morrendo. Como que era que tava a senhora estava? A Lena tinha 2 anos e pouquinho. Ah. Quando deu essa doença em mim. Mas eu fui curado, graças a Deus. Eu pedi a Deus para Nossa Senhora Aparecida que desse um jeito num remédio, que eu lembrasse um remédio que eu sarasse. É. Aí eu pensei bem. Quando foi a hora de tarde, eu ruim. Senti aquela dor assim. Ah. Uma dor assim no bar da barriga, assim, aquela dor que não aguentava mais ir, não fazer coisa lá. Em vez de sair, saía aquele sangue puro. Ah, é? E a dor então. É câncer na barriga, no intestino. Ah, e Nossa Senhora, foi curada a dor no estômago, com azeite e erva doce. Azeite e erva doce? É, foi a gente faz o chá de erva doce, bem forte. Uma seta, a semente de erva doce faz o chá. Faz uma caneca ali, vai tomando. Cada vez que tomar, põe 3 gotas de azeite. 3 gotas de azeite. De azeite. Vai tomando 2 vezes por dia. 2 vezes por dia. Sarei, graças a Deus, agora não é, faz 11 anos que eu não vou em médico também, não. Que legal. Eu mesmo faço, quando eu sinto alguma coisa, eu mesmo faço o remédio. Faço para alguma pessoa que tem fé. Sei. Mas não pode fazer remédio, porque senão o médico, né, acha ruim com a gente, né? É, se acontecer, a pessoa tem de morrer, fala que é remédio da gente que morreu. Que matou, né? Então parei. Parei, meu negócio de benzer por causa do desaforo. Também, né? Parei de fazer o remédio porque tem médio aí. Uhum. Antigamente não tinha médio. Então, esse azeite de mamona é usado para outras coisas também, não era? Quando farta, mas quando não tinha, né, morava na roça, nós fazíamos, sempre estava fazendo. Pegava um jantar de candeia, já ouviu falar? A madeira, a candeia? Não, a candeia. Ah, a candeia para alumiar? É, sei. Candeia é um negócio assim, não. Sei, sei. Ele gosta aqui. Eu sei, colocava o azeite de mamona na candeia, no pratinho da candeia, né? É, durava assim. Aí botava um cordãozinho. Você lembra?
Não, eu não lembro porque eu não vivi isso, mas... Mas eu fechava um pavio assim de pano assim, é. Enrolava, punhava assim, punhava azeite por cima, acendia. Acendia. Para iluminar assim, que não tinha negócio de luz assim não. Mas é uma chaminha bem fraquinha, né? É mais fraca que querosene, né? Não, eu tenho aqui ainda. Você tem candeia aí? Candeia eu não tenho, mas tenho a lamparina aí. A lamparina eu tem, eu né? Eu mesmo fiz. Que legal. Não, a senhora mesmo fez? Eu fiz de vidro, quer dizer, de... Sei. De azeitona. Tá. Eu peguei e fiz, tá ali guardado. Tampi? De cada força. A senhora usa a lamparina? Guardia tudo, cozinha. Que legal. É. Daí... Mas eu sei que o azeite de mamona então, usa também quando tá com a, constipado. Não cura qualquer coisa, né? Cura machucado, mas assim, distante cura machucado. É, cura coloca machucado. No umbigo do nenê também? É, de cura umbigo. Uhum. Hoje ninguém cura, se mais vai no médio, né? Vai no médio, né? É. Resolve tudo lá, né? Hoje em dia tá, vai no médio. Só eu que não vou. Não vou, não. Quase morri do remédio. Ô, dona Cecília, quando a mulher dava luz... Depois dos 41 ou 42 dias, não fazia uma bebida para ela tomar com... Arruda, com pinga. Isso. É, fazia uma xícara. Nada, não. Mas não foi acabava a dieta, não. Antes, não. Antes mesmo já fazia. Dieta mesmo, para não tomar recaída. Para não tomar recaída. É, fazia uma xícara assim. Arruda com pinga, mas não botava açúcar, nada? É, com açúcar mesmo. Torrava. Torrava. Punhava arruda na vasilha, que nem esta aqui. Ah. Tinha lá vazia já de. Tá de esculateira. Esculateira? Esculateira de ferro. Não conheço esse nome. Ó. Era uma coisa de ferro. Sei. Ele é meio pretinho assim. Ele punhava arruda lá, punhava açúcar. Uh-huh. E mexia até amarelar a arruda. Depois tirava do fogo. Tirava, espejava a pinga ali, mexia bem, bem uh-huh. docinho. Ela não ia beber um copo assim. Sei. Dava todo dia, até 3 dias dava. Uhum. Pra beber no dia da dieta, tomava beber outra vez. Ah, tá. É, tomava de curar a recaída. A senhora lembra de uma tesoura que enfiava na parede com rosário, assim, pra proteger de alguma coisa ou não? Não, isso aí não. Não, não tinha isso aí, esse aí não tinha não, né? Não. E o mal dos 7 dias, a senhora lembra? Mal dos 7 dias, se for criança tiver 7 dias, chegar a gente, pegar, ver a criança, vergonha morrer, né? Já aconteceu muito. Então, antes de 7 dias, não podia ninguém não pode, chegar. Se quiser ver, ele tem que ver antes, não depois. Depois passar os 7 dias. Ah, antes? É. No 7º dia que não pode? É, no 7 que não pode. E não tinha uma coisa de passar em cima do fogão também? Pra... É, pra benzer, tchau. Ah, isso pra benzer? É. Pai de alho, arruda. Uhum. Pai de alho, arruda, pai a benta, quer dizer, também. Uhum. Põe assim e passa a criança assim. Passa assim. 3 vezes. 3 vezes. E reza, né? É, reza. Essas rezas a mãe passou tudo pra senhora de cabeça? Tudo. A senhora lembra ainda? Sei bastante reza. Nossa, remédio também, eu estava falando pra você pôr covar. Coi uma doce, cura dor de estômago, uhum. cura nervoso. Bom pra criança fazer o chá de pôr covar, dá pra criança, mas só que não pode dar muito pra criança. Sei. Cura desconfiado. Criança está desconfiada. Chá de pacovar? É. Olha. Mas só de semente também. A gente grande pode pegar. Você está inteiro, que não gostei ali. Que jeito faz? Faz chá? É. Sim, sim, com água. Com água? Foi a doça para beber. Uhum. Daí pode. É, pode dar para criança, pode dar para gente grande, mas. Para criança é só sementinha. Ah, para criança é só sementinha? É, só semente. Uhum. Certo, só semente. Põe cozinhar com um pouquinho de água doce, não camomila. Tá. E dá pra criança. Camomila tinha antigamente? Não. É, minha mãe plantava muito na horta, plantava? Né? Plantava? É, colhia bastante. Dava flor, ela pegava a flor e ia secar. Aquilo nascia meio sozinho, né? É. Não, eu não sei onde é que arranjava, sameava assim. Sameava. Sameava, nascia da colosso, camomila, ficava florzinho assim. Aham. Uhum. Daí a colhia pra guardar. E aquele... Não existe mais camomila. Não acha mais, tava né? Doce. Eu tô querendo uma muda, mas não quero você comprar, plantar. Uhum. Mas não acha pra plantar. Essa semente não nasce. Vamos ver se... É difícil, eu nunca consegui fazer nascer semente de erva doce. Desse comprado não nasce. Comprado não nasce, não. Né? Tem que achar onde tem o pé mesmo. Eu vou ver se eu arrumo pra senhora, porque eu tenho um pé lá em casa. De erva doce? Tenho, vou ver se eu arrumo pra senhora. Semente não arruma. Não, se não arruma o pé mesmo, a muda. É, a muda também dá. Tá certo. Aquele é um remedião, um curador assim, ó. Eu gosto de comer aquilo na salada. Eu tô precisando. É? De água doce, mas dessa dor, eu tenho dor. Aqui. Ah, mas eu posso trazer pra senhora, amanhã, eu trago um pouco do galho de erva doce. Tem, não? Serve, né? Não muda.
Não, a muda eu não sei se vai ter. Porque... Lascado bem no raiz, assim, também lascado. Ah, nasce... Ah, se lascar na raiz? É, lascar bem assim, junto, assim, pega. Ah, tá. Então pode ser, vamos ver. Se tiver lá... Vamos ver. Daí... Folha de laranjeira. Folha de laranja, cor branquinha, de cor pela meia. Uhum. Folha de laranja com... Pode ser com azeite. Pode ser com óleo de riço. Óleo de riço não existe mais também. Não, óleo de riço não é pra... azeite de mamona, é a mesma coisa, não? Não, é a mesma coisa, mas não é o óleo de riço, é outra coisa. É? É. Quando não tem, quando de tudo não tiver esses um, pega esse óleo de comer, frita bem fritado mesmo, deve ficar frituado mesmo, põe uns pingos, põe 9 pingos ali no chá, uhum. E bebe no chá de folha laranja, cura qualquer dor no peito, uhum. Cura aquela que a gente tá com começo de pneumonia. Sei. O azeite cura câncer também. Mas pode ser qualquer folha de laranja ou tem que ser de laranja amarga? É de laranja mesmo. Qualquer laranja? Laranja doce, né? Ah, laranja doce. É, dessa que a gente chupa. Uhum. É difícil achar o pé de folha de laranja agora? Tá difícil? Ah. É, de laranja dessa comum. Ah, da comum, né? É, tá. Eu tenho ali, mas não é, eu ali é daquela tangerina. Tá certo. Eu ali é da tangerina, daquela laranja. Tinha pra roça antigamente. Tinha muito, né? É, daquela é a melhor ainda. E mas a... não tem naquela, essa outra mesmo tem que servir. Aquela artemisa. Arroz de limão com maio. Serve também. Serve também. Folha de limão com maio, cura de desmaio. Folha de limão com maio, cura de desmaio. A minha irmã caiu, deu ataque nela. Não é desmaio, é ataque. Ah. A Terezinha, minha irmã, caiu na roça lá. Sempre dava esse mexido dessa doença nela. Aí eu dava lá, deu nela, ficou se batendo, babando. Peguei e falei, eu peço pra Deus, né? Mostrar um remédio para mim que é bom. Aí lá num alto lá onde eu estava trabalhando. E nós não sabia o que fazer. Peguei e falei, se Deus quiser, que eu ia cozinhar lá na roça, levava ar e levava as panelas lá. Acatei o pé de limão lá, apanhei 9 pedaços. Peguei, cortei com tesouro, assim, 9 pedaços da folha de laranja. Apanhei cozinhar, peguei 3 dentes de alho. Macetei mesmo dentro de alho, punhei junto lá, cozinhou, e ela pulando, babando. Aí, peguei, fui abrindo a boca dela assim, e colocando. Nunca mais deu esse negócio nela. Foi de alho, o alho não foi de laranja, foi de limão. Sei. Não tinha laranjeiro também, né? Foi de limão na roça. Lá no mato, nós ia cozinhar, trabalhar com meu pai. Nossa, eu contar, não dá pra contar nem a metade que eu já passei. É, mas eu posso voltar outro dia, se a senhora quiser, se a senhora permitir, porque a senhora tem... Eu não quero atrapalhar o seu serviço também. Não, hoje eu não tenho serviço. Ah, hoje não? Ah, por isso que a senhora falou pra eu vir hoje. É, hoje não tem. Ah. Aí eu vou, depois eu vou cascar, mas eu vou pôr de molho ainda, isso aqui pra mim fazer tempero. Ok. Ah, esse alho aqui? É, eu ponho de molho pra fazer tempero. Ah. É aqui o telefone? Não, quer atender? Ah, não é aqui não. É o meu lá. Alô? Eu tô atendendo. É da internet. Se a senhora quiser falar. Não, ah, é da internet. Ah, então não é. Deixa eu contar assim. E aquela loja, né? Artemisia? Ah, não vou estômago. Adoro no corredor de estômago, a gente tá gritando. Aham. Não existe mais também. Tem lá? O quê? A loja? Eu tenho. Aqui acabou tudo, por causa do meu time pequeno ali. É muito pequeno espaço, é, né? Não tem mais espaço. Eu tinha bastante loja, mas tinha erva doce, acabou tudo. A senhora quer mostrar as plantas que a senhora tem ainda lá? Podemos ir lá? Vamos lá? Vai sair por aí. Eu tava falando pra você o... Oi? O remédio. Já expliquei, né? O azeite cura câncer. Isso. O azeite com chá de erva doce. Mas põe nós um potinho assim. 3 vezes, 2 vezes por dia. Dá até uns 3 dias, assim, sabe? Aí, que eu já fui curada disso aí. Nossa senhora, que eu não vai pra mim estar aqui mais. Eu fui curada. Ainda bem que a senhora tá, né? É. Então, com esses remediados que minha mãe tudo ensinou. Tem a sorda. Remédio. A sorda. A sorda cura dor nas costas. A senhora não tem sorda aí, né? Eu queria arrumar, mas... Então, a sorda eu não conheço ela não direito. Tem, não, então... Eu arrastadinho no chão, folhinha redonda. Folhinha redonda, eu sei, mas é que eu não conheço. A comadre Francine levou muda lá, plantou, mas que não tem mais também. Eu quero achar essa tarde de sorda. Eu tô querendo, porque eu tô com essa dor nas costas aí. Tem uma mulher lá, ali você conhece pelo peixe?
Filho do Peixe, conhece? Ali embaixo, é tio do meu marido. Uh-huh. A mulher me disse que não conhece nenhuma muda de remédio, conhece nada de remédio. E se dá esse remédio que minha mãe acabou de falar, todos os remédios que você conhece também, ela falou que nunca deu para as crianças. Então. Ela foi curada no médico. A senhora não cura. A gente sabe o que é remédio. Pois é, tem gente que não conhece, né? Não, não dá para criança também. É? Eu ensinei para ela. Nossa, eu já curei mais de 1000 crianças, filho, abaixo de Deus. É. Metade da minha mãe já peguei esse remédio. Mas, tudo, nossa, desde que eu tinha. Antes de eu casar, eu aprendi esse remédio, minha mãe fazia, depois que eu casei, minha mãe falou assim, quando era solteira, eu aprendi, minha mãe falou assim, enquanto você está, antes de casar, não pode estar fazendo remédio nem benzer. Não? Minha mãe falou. Uhum. Depois que você casar, se quiser pegar o serviço para fazer disso, de fazer remédio, ensinar, benzer, aí pode. Mas antes de casar, não pode. Não pode. É, daí assim ficou. Depois que eu casei, percebeu, nossa. Minha mãe e o outro chamaram. Um agradece, o outro não agradece nada. Oh, mas é, faz desaforo ainda pra gente. As rezas, a senhora escutava sua mãe fazer as rezas? É, assinava a reza. Meu pai sentava na taipa assim, uh-huh. Um banquinho assim. Ah, agora a senhora sentou. Meu pai sentava assim, punhava a gente na frente dele assim, ensinava toda a oração pra gente. O pai? O pai, a mãe, assim. Ai, antes senhora, de dormir. A senhora não pode rezar uma agora? Depois da janta. Você quer aprender? Eu quero. Eu sabe tudo a oração. Aquela tem aquela... Deixa eu lembrar. Eu posso voltar aqui sempre. A senhora vai falando cada uma por dia. Crê Deus Padre, você sabe, né? Crê Deus Padre, eu sei. Não, isso aí é bem Pai Nosso, Ave Maria, eu sei. Isso. Tem aquela... Ah, tem uma, um monte de bicho do mato. De bicho do mato? É, vamos morrer de cobra, não mordei. Eu passei três vezes, já pisei no meio da cobra, assim, lá. Ah. Cada vez que a gente ia de Santa Maria, né, Teresa? Dizendo no meio da cobra, assim, é um casal de cobra. Sei. Que mandaram lá pra, morder, pra pegar eu, pra morder eu, punhar debaixo da tábua, botar roupa. Sei. A mulher que inveja da gente. Uh-huh. Mas a oração é pra São Bento, essa, da cobra? É, Senhor São Bento. Me livrai do bicho ruim, venenoso, crestonhento. Pra morder a cobra. O Senhor São Bento, me livrai do bicho ruim, venenoso, crestonhento. Depois tem uma outra. Três vezes tem que falar? É. Pra 25 de março. Tem uma reza do 25 de março, não tem? Tem. Então, do 25 de março, é, fala. Deixa eu lembrar. Eu vi a cobra não viu eu. Eu mordei, eu pisei na cobra, a cobra não mordeu. Me vale o 25 de março. Me vale três vezes, me vale o 5 de março. Eu piso no meio assim das cobras, não mordo não. Olha. Eu pisei no ninhado com a cobra. Eu contei pra você, lá ali na Mercedes, eu trabalhei ali na praça aqui. Uh-huh. Aquele rolo de cobra, assim, tinha um ninho dela lá e um ninho do filho dela, eu ia deixar apartado. O ninho do filho dela aqui, sei, cheinho de cobrinha, e o casal lá no outro, assim. Sei. Uma distancinha assim, certo. Eu peguei e pisei no meio do ninho. No meio ali, grudou tudo na perna assim, não mordeu. Grudou e não mordeu? Enrolou. Enrolou? É, ficou enrolado tudo nos pés assim, e não mordeu, Terzinho. A senhora ficou nervosa? Não, eu só caí o pé assim, foi caindo. Chacolhou e foi caindo? Foi que enrolou no pé. Ah. Daí, eu ando mais pra frente, piso no ninho das cobras grandes, as cobras tinham o comprimento dessa mesa aí. Nossa, logo depois? É, logo depois, o ninho da outra assim. Uh-huh. Eu pisei no ninho dos filhotes. Uh-huh. Depois eu andei pra frente do ninho do casal. O casal? Ah, nessa altura assim. Nossa. Aquela botona mesmo. Pisei a cobra e saiu correndo. Lá no Taboá também, ficou já tá boa ali, a cobra saiu. Quando eu cheguei assim, quase pisando na cobra, a cobra saiu avando por cima da Taboá assim. É urutupeva, porque se morder não tem cura. Urutupeva? É. Saiu avando assim por cima do tabuá. Aqui embaixo mesmo. Ah. Ali mordeu o Dito Caetano. Lembra, Tres? A cobra mordeu ela ali. Mas e se a cobra mordesse? A mãe tinha remédio ou não? Ah, o remédio pra cobra tem que. Não pode beber leite. Não. Beber leite morre. Eu esqueci o remédio pra morder de cobra. Fumo com sal passar também. Fumo com sal? É, fumo com sal e vinagre. Sei. E queroseno também é bom. Mas não é tomar o querosene. Não, pra passar não. Pra passar? É, no lugar que morde. Tomar não. Não pode tomar leite também, no dia que morde de cobra. Se tomar leite, morre. O que será, né? Leite faz mal. Sei lá também. Então, a cobra é venenosa, o veneno dela pega. Mas se você morder conforme o lugar morre, na hora. Naquele tempo tinha boldo, dona Cecília? Bolo? Tinha. Não, desse bolo plantado? É.
Não, tinha sim, mas não é desse não. Desse que eu tenho aqui não. Que jeito que era o bordo? Era um bordo redondinho, na casa da minha filha. Era um pequenininho, que era rasteiro? É. Ah, tá, aqui dá uma florzinha roxinha. É, lá tinha tal de borragem. Borragem. Aquele também que é bom pra comer com ovo. Pra comer? É, borragem pintada, não foi pintada. Tinha um serraião da folha desse tamanho, assim, cortado, tinha que cortar o espinho dele pra, assim. Sei. Tudo é bom pra saúde. E aquela tançagem, tinha? Aqui não tinha, não plantei aqui. Não. Mas lá, não, sua mãe conhecia? Não, minha mãe conheceu. Pra que servia? Tançagem. A tançagem, sabe que eu não sei? Não? Não usava, então? É remédio, mas pra que eu não sei. Erva de São João? Erva de São João, eu cura criança, cura gente grande, cura dor de barriga. Cura dor, né? É, qualquer dor, erva de São João. A minha filha, essa que mora aqui, ela, não sei, ela tava ruim, chorando na cama, nada assim. E eu deitado, não sabia o que era. Ela é a mãe menor, assim. Aí, tá chorando, esmungando, esmungando, não sabia o que era. E ela comeu ceia, né? Ela levantou cedo, levantou, escondido meu, foi lá no pé de erva de São João, lá, catou três punhadinhos de erva de São João. Ela mesmo pegou? Pegou, minha, eu tinha uns 10 anos. Ah, já sabia que era bom, então. É, é Lazinha que mora aqui. Uhum. Lazinha. O marido dela é Luizão, você sabe, né? Sim. Piracá. O senhor conhece? Piracá eu conheço. Conhece? Usava? Piracá é bom pra... Pra que é, gente? Quando bate, quebra. Eu esqueci pra que é bom piracá, mas é remédio. Pode tomar que não é veneno, não. O que eu sei é quando bate, quando quebra piracá, o osso, piracá. É pra dor. Piracá eu tenho aqui. Só tem? Plantado? É. Aquele não é, Tereza? Se a senhora mostrar, eu sei se é. Quer mostrar? Piracá. Ela vai, vamos lá ou o senhor vai buscar? Você conhece piracá, Deus? Eu conheci, não. Não? Vamos lá ver. Piracá, esse é bom, porque é dor. Eu acho que é isso aqui mesmo, piracá. É isso mesmo. Piracá, o só dito que me deu uma muda pra mim. Não, de da Madalena. Aquilo lá dá uma planta esse grande. Ah, acho que é. É sim. É piracá. É mesmo, é. Só que ele tá embromado aí. É, não tem lugar de plantar. É piracá, sim. Ele tá bonito, é só vem buscar aqui. Olha a florzinha dele, ali mesmo, é. É piracá. Agora mas... eu lembrei o nome que você falou. A senhora falou que não tem loz, mas... Ah, esse aqui é salsinha, né? É salsinha. E esse aqui, como que a senhora chama? Esse que é o meu, Orpo Nobre. Ah, esse que a senhora chama de Orpo Nobre, tá. Aquele lá, Orpo Nobre, esse aqui é o Orpo Nobre. Esse aqui também, né? Esse aqui. Isso aqui é a Santa Maria. Ah, então, é a Santa Maria. Isso pra que é que usa? Criança confiada também. Criança desconfiada? É, bomba, dor de barril, qualquer um. Sei. E bomba, criança confiada. Isso aqui é rosa. Uhum. Salsinha. Isso aqui não é de criança, isso aqui é remédio. Ah, isso aqui, como o senhor chama? Isso aí é rosa. Rosa? É, isso aqui é parma. Ah, a rosa é branca, aquela que é bom pro olho? Não, isso aqui não é branca, é rosinha. É rosa, rosa é mesmo? É vermelha. Isso aqui é parma, Santa Rita. Palma de Santa Rita usa pra quê? É flor. É flor. É aquela flor cor de abóbora, né? Isso aqui é licrim. Licrim. Isso aqui é pra, quando tá nervoso, só beber o chá desse aqui, ó. Acho que eu tô precisando. Pra curar. A gente tá nervoso. Eu tomei o chá, dormi à vontade. É? Isso aqui. Olha só. Alecrim, chá de alecrim, né? Gostoso o cheiro. Ah, eu tô vendo uma aqui que eu conheço também. Isso aqui é coentro. Não, coentro não tem. É, outra, não. Não? É coentro, sim. É coisa da Índia. Coentro da Índia. É. Quem que deu pra senhora? A Potinha. É baiana ela? É aquela baianinha, a mãe da Cilei? É. A mãe da Cilei. Conhece a Cilei, né? Sei. Ah, aqui tem uma também, esse aqui, ó. O que a senhora chama assim? Machimango. Machimango. Curador no estômago também. Curador no estômago. Como machucadura. E esse aqui? Cura ursa. O machimango? É. Esse aqui, caninha do brejo. Caninha do brejo. Pra que serve? Isso aí é pra bexiga. Bexiga, coisa do rim, né? É, do rim. Ó, é broto de goiabeira. Broto de goiaba, cura destempero. Destempero? É, quando a pessoa tá com barriga ruim. Destempero, a senhora chama, que legal. Eu não conheço esse nome, não. Destempero é quando a pessoa tá com barriga ruim. Sei. Que tá desmanchando o intestino. Tá desmanchando o intestino. É, bebê, a gente põe a folha de goiaba. Eu vi um outro ali atrás também que eu conheço, assim. A menina curou o cachorro dela ali. Ah. O cachorro dela tava doente, foi morto. Ah. Sarou. Esse painel, que nem eu falei, esse painel broto desse pequenininho, daí não sai mais.
Era muito pequeno para tirar o broto, né? Ah. Quando tem bastante pé, a gente tira o broto. É, mas broto, aí dá dó, né? Diz que o broto assim que é bom, né? Ah, que isso aqui é tomate, aquele tomate de árvore, né? É, tomate. Tem limão. Mas, nossa, nesse espacinho a senhora consegue tirar... A pior, é. Cadê? Chuchu. O que você pede? Não, o chuchu lá. Ah, o chuchu ali. Ali eu tô vendo um ali atrás que é o guaco. É. Esse aqui é o guaco, né? Tem bastante chuchu. Esse aqui é o guaco. Pra que, que a senhora usa o guaco? Pra tosse. Pra tosse. É. Tá com tosse. Peito apertado. Aham. Uhum. Chuchu. Ah, e esse aqui é o boldo que a senhora tem hoje, é, né? É, tá secando. Veio uma pessoa e pediu aí, pai. Murchou. Por que será? Não pode pôr a mão, né? E eu pus já. Mas já tá murcho mesmo. Aí já tá murcho mesmo. Então já tá murcho. Vou tirar esse galho aqui e plantar de novo. É, eu acho que tem que plantar de novo. Aí tá murcho, vou lá. Mas não. Eu só, tô muito quente no carro. Não, eu aguento, tudo deu agora. O meu também morreu tudo, né? O que, que é isso aqui que tá aqui, esses, essas raízes? É outra coisa aí que tem. É, é deixa aqui. Ah, esse é um tipo de um... Dá uma flor bonita. Dá uma flor comprida assim, grande. Branca e vermelha, é, será? Vermelho. Será que isso é, não dá cheiroso a folha? Não, não cheirei pra ver. Não é colônia não, né? Eu não sei. Vamos ver se é. Não, tá ruim aí. Nossa, tá ruim mesmo. Vamos ver. Tá vendo? Deixa eu ver. Não é. Não, isso aí vai morrer. Não é, né? Não é cheiroso. Não é? Tem cheiro, não. Não tem cheiro, né? Não tem cheiro. Então essas aí são suas plantas. O dono Cici... É, tem guapo, bordo. Guaco, bordo. Chuchu. O bálsamo, a senhora tem aí, não? O quê? O bálsamo, bárcio. O bárcio, pois eu vou tudo, quer dizer, acabou ali. Ah, o bárcio acabou? Acabou, tem. Nossa, mas o bárcio é forte, né? Nossa, é isso aí, não coitado. Não sei se o cachorro comeu, não sei. É, a vez, capaz que foi, né? Isso. Pessoal. Ah, tem esse aqui, ó. Esse aqui, como que a senhora chama? Esse. Esse aí é... Ah, eu chamo de bárcio. É, não é saião? Não, fortuna? Não sei. Mas é, dá uma flor. Isso. Assim, esparramado assim. Isso, caiu uns. Assim. Isso é caído, é. Ô mãe. É. Qual esse aqui é marva. Marva? Ah, esse é o nome de marva essa. É. Esse aqui não tem nome. Não. Ah, aquele vermelho lá que ela tá falando, aquele que lá é? É aquele lá que é bom pra dor também. Como que a senhora chama aquilo ali? Isso é penicilina ou não? É, penicilina. É? É. O lado tava com dor ali, ruim ali, ó. Uhum. A graça veio aí, pegou. A graça veio, pegou, fez o chá daquele lá pra ele. Uhum. Durou bem a dor dele. É. A senhora junta a latinha ou não? Eu junto. E aí vende? Eu vendo, eu sou aposentada. Sei. Mas eu... O meu neto vem aqui, vou dando um trocado pra mim. Eu pego, dou. Ah, eu junto a latinha e falo, quanto que é preço? Uhum. Ele vem pedir um trocado, eu pego o dinheiro da latinha que sobra. Uhum. Dou pra isso, comprar as coisas. Ô, dona Cecília, a gente conversou bastante. Eu acho que, se a senhora permitir, a gente pode voltar outro dia pra conversar um pouco mais, né? Isso, pode. Mas eu queria quero agradecer a senhora. O que a senhora quer mostrar ali? A florzinha lá. Ai, que linda. Vamos filmar essa flor, então. Bonita mesmo. Meu, que bom que a senhora viu aquela flor. Isso aí não é remédio não, né? Não, é flor só de enfeite. É só boniteza, né? É só boniteza. Essa aqui é amendruz. Punhar no bairro, eles põem por cima, mata. Nossa senhora. Essa é amendruz. Isso aqui é amendruz. O que, que a senhora usa amendruz? Pra quê? Isso aqui é bairro tirador, bom machucador. É pra dor? Pra comer, com fazer sopa e fubá. Ah, bota na sopa. Põe. É. Isso aqui é poejo. Ah, tem um poejinho do lado. É. Isso aqui é anzóia branca. E poejo a senhora usa pra? Isso aqui também é remédio, uma flor dela, mas não sei pra quê. A 11 horas, né? É. Mas o poejo a senhora usa pra quê? O poejo é remédio pra beber, também chá. Chá? Mas... É pro chá quando tá com o peito apertado. Peito apertado. É, dá pra criança, pra gente grande. Mentruz, a gente bebe também, se quiser fazer o chá, faz, não quiser. Vai fazer um mingau de fubá, com, põe as folhas dele mingau de fubá. Meio. Aqui tem o hortelã que eu tô vendo. Hortelã. Que salsinha mais, viu? Tem salsinha. Tem três vasilhas de hortelã aí. E esse trevo aqui, vocês usavam pra comer, não? Alguma... Não, isso aí é florzinha. É florzinha? É, florzinha, miudinha. Nunca usou pra comer o trevo? Não. Bom, vocês não é de comer, não. Isso daqui é uma flor bonita também. Ô, dona Cecília, eu queria que a senhora ficasse ali do lado do seu Lázaro pra fazer uma foto de vocês.
Pra terminar o vídeo, vocês dois um do lado do outro. Ah. Ah, isso aqui é guapo. Ah, giló. Giló, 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 é. Vou plantar na horta. Dentro, ah, o caruru que nós comíamos aqui. Ah, o caruru. Tem que aguar hoje, tá vendo? Caruru é gostoso, fazer a sopa fubá pra eu só, adoro caruru. Você já comeu? Eu gosto. A eu minha horta aqui. Ah, sua horta. Na horta. Tem couve, tem uns pés de abóbora nascendo, ai, cebolinha. O que tem mais que tem? A plantar lá não sai. Não, é lá muita sombra, é, né? É, não sai nada lá, só que não tá saindo. A senhora tava bom de arrumar um terreno maiorzinho, né? É, aqui senhora, tudo é grande aqui, ó. Ela fez que a casa lá. Ah, daí ocupou, né? É, lá, a casa lá. Ah, ah, lá atrás. Sei, aí tá todo mundo morando aqui agora. Tá, tem outra casa no fundo aí. Uhum. Tem outro que é do Roberto lá. Tá certo. Então, pô, daí ficamos só com isso aqui pra ajudar o filho, né? Eu não moro aqui não. Ah, mas, é, a só ela mora lá no, fazendo o Ed. E ô, dona é, Cecília, esses brotos de chuchu, vocês nunca comeram? Eu já comi, é bom pra pressão, né? É bom, né? É. Abaixa a pressão, né? É, pra baixar. Então, a pessoa estiver muito nervosa, é bom também. Meu pai tomava. Fazia chá desse aqui sempre. Ele tinha pressão alta demais. Uhum. Pega a foto aí. Ele fazia. Ah, então, você entendeu, né? O queijo é bom para aperto no peito. Uhum. Para dar para criança, é bom para molho de bronquite. É bronquite também. É. O azeite cura câncer, cura bronquite. Uhum. Gente que tem gente grande, a mulher do soldado lá de Monteiro, só eu ensinei para ela. Sei. Então, e aquele chapéu de couro, a senhora conhece? Aquele lá eu conheço, mas não sei pra que não. Não sabe? Meu pai sempre pegava aquilo lá. O pai pegava? Pegava. Tomava chá daquilo? Mas não sei o que ele fazia. Ele sempre pegava. Isso aqui é bom pra tirar também. Cavalinha? Conhece cavalinha? Não. Não. Eu não conheço, não. Eu ouvi falar. Eu não conheço, não. Esse aqui é uma flor, não é? Esse aqui, ó. Maravilha. É maravilha. É. Tem de pintada, vermelha? Tem, várias, né? Tem um pintado amarelo e vermelho. Esse aqui é aquela cebolinha chata, não? O alho? É, mas misturou com a flor. Agora você não sabe qual que é. Eu não sei qual que é, que tem todo lugar lá. Tem lá. Tem uma flor que é igualzinha a ela, né? É, a flor branca. A cebola alho, tem aqui que ver. Cebola alho, é isso aí. É, só cheirar... Só não, esse aqui é a cebola alho. Esse é cebola alho. É. Esse não, aqui. Esse é alho mesmo, né? É cebola alho. Cebola alho. É. Cebola, ah, cheiro, você vê meus galhos também. É mesmo, tem cheiro. A cebola, alho. Com aquele lá misturou, aqui também tava bastante, eu plantei, mas não... Ela misturou a cebola, alho com a flor. Misturou com a flor. Agora não sei, agora isso é legítimo que eu plantei essa semana. Não sabe qual que é, né? É, aquele lá não. Isso aqui é cebola, alho. Uh-huh. Isso aqui é couve-manteiga. Couve-manteiga. Couve-milho, olha essa aqui, né? Ela é mais é, suave, né? É. A outra é mais fortinha. Essa aqui já é mais dura. Ah, essa outra aqui a senhora tem. É. Isso aqui eu plantei quando deu. Quem que cuida é a senhora daqui? É, sou eu mesmo. Vamos lá para a senhora sentar do lado do seu Lázaro? É. Ou a senhora não está querendo? Essa flor aqui tem a branca também, mas não abriu ainda. Azaleia. A branca não abriu. Exclusa lá, joga para mim. Eles deixam aí porque sabem que a senhora... Mas quem que compra isso, dona Cecília? Que é latinha? É. Aquele Rodolfo ali compra. Ah. Conhece o Rodolfo, né? Sei. Quanto que ele paga o quilo? Ele paga R$3 só. R$3 o quilo? É. Lá na cidade é 4. Aham. É, mas ele até ele levar, né? É, fica mais difícil, né? É, daí ele ganha um pouquinho também. Paga 3. Depois leva pra lá e vende mais. Ai. Então, as crianças vendem de dinheiro, daí o dinheiro da latinha eles compram. Vai para aqueles criançados. Eu ajudo para eles. Vem gente pedir esmola aí também, né? Aí a senhora dá. Aí eu ajudo. Esse aqui? Esse aqui tem valor para nós aqui. Esse aí tem valor? É. O que, que a senhora faz com isso? Vai curtindo. Eu gosto mais esse aqui também. O vinhozinho? É, a senhora... Uma vez por semana tem que ter. Mas a senhora toma quanto? Um copinho? Não, dá pra 10 dias uma coisa aqui. Dá pra 10 dias? Dá. Eu vou tomando pouquinho, assim. Antes do almoço ou depois? Às vezes eu tomo antes, às vezes eu tomo depois. Depende da vontade, né? É. Mas, Arthur, eu esqueço, eu tomo logo da vontade, vou procurar, eu acho.
E esse aqui é alguma planta, não é? É Santa Maria. Sempre. Ah, Santa Maria, né? É. Aí, né, compra aqui, ó. Vocês compram? A lenha. 80 reais, metro. Vocês compram? Aonde? Eu quero saber, porque eu vou precisar de lenha. Um aumento de lenha do homem, nossa, vale por três. Vale por três? 2 metros vale por três. Lá na Santa Cruz, pra lá. Lá na Bandoneu, lá. Ele entrega aqui? Tá, eu vou achar pro lado. Ah, mas eu quero o telefone dele, então, que eu vou precisar comprar. Chico aqui, fala com o Chico. Qual Chico? Meu filho. O seu Chico, tá. Conhece ele? Sei, sei. Ele mandou, o lado falou com o Chico mandou trazer. Tá bom. 2 metros, mas a lenha dele é assim. O Paulo Sérgio ali que picou pro lado. Ah, tem que picar. Aí, ele é 2 metros assim, ó. Ah. Dá um trabalhinho, né? Não, mas eu gostei da lenha dele. Gostou da lenha? Bem sequinha? Não, por causa de ser maçante, deu 2 metros. Ah, porque rendeu, entre né? Entre os 2 metros, vou picar da 4. Vai dar... Ô, louco! É muito mesmo. Que legal. Fiquei comprida lá, e até lá. Aham. E deu pra encher assim. Sei. Muita lenha. Tá. Que legal. 2 metros dele dá por muito tempo. Ó. Eu comprei de um homem lá do remédio. Ah. Ele trouxe 1 metro, foi medido e faltou um tanto assim. Eita! Porque o seu Zé que morreu ali, mediu. Aham. Né? Faltou um tanto. Foi pedir 2 metros, deu 1,5 metro. Eu nunca mais compro a lenha dele. Desaforo, né? É ruim, 75 ele cobrou do metro. Tá pagando, né? É, e não trouxe certo. Agora deixa aí 80, mas vale por 4 metros. Uhum. Gostei muito, Deus abençoe. Ah, Deus abençoe. A senhora sabe o nome da pessoa que vende lá na Santa Cruz, não? Não, o Lázaro comprou esse aqui. Uhum. O Chico sabe. Tá. É só encomendar pro Chico e ele traz aqui. Tá bom. Traz lá na sua casa. Se encomendar, vai lá onde quer, né? Vamos lá, senhora, fazer a foto com o seu marido. Então você aprendeu o negócio do remédio, né? Eu acho que sim. Azeite pra curar câncer. Isso. Chá de doce. Folha de limão com alho é bom pra desmaiar. É bom pra desmaiar. Isso aí eu não esqueço mais. Então, E esse moço que tá sentado aqui na porta, como que é o nome? Ele chama Valente. Valente? É. Mas ele é muito bonzinho, né? É, ele gosta de abraçar. Ele gosta de abraçar? Beija. Beija? Ah, mas eu não quero beijo de cachorro, não. Ele chegou e abraçou assim. Abraçou e beijou. Eu não gosto de beijar cachorro, não. Pega a mulher aí, ele vai assim, plantar pra dentro, ó. Ah, é? Chama, plantar pra dentro. Ô, Valente. Eu não mordo, não. Ô, Valente. Pra conhecer a pessoa. Ô, Valente, vem cá. Olá. Quer abraçar eu, Valente? Ele tá cheirando, né? Porque... É pra conhecer. É porque tem cachorro lá em casa também. Ele cheira pra conhecer a pessoa. Tudo bem, aqui ele cheira o pé primeiro. Cheira o pé? Cheira. Olha lá. É. Olha só. Ô, Valente. Aí outro dia que você vinha, não vai chorar mais. Daí não. Não, ele já sabe. Olha lá a cara dele. Cadê ele? Ele tá com medo. Ele tá meio assustado, né? Ele tá com medo do negócio aí. Ah, é por causa do negócio na minha mão. Ele pensa que é alguma coisa. Ai, Deus. Coisa perigosa. Ele tá com medo. Vou deixar a senhora fechar. Ah, Valente, tá com medo? Hã? É? Eu não tenho medo não, eu só tenho abelha no nome, mas... Ah, eu tô vendo um negócio aqui. Abelha. Aqui, ó, o Dona Cecília. O que é isso aqui, ó, que tá? É chifre do que isso? Chifre de vaca. Ah, de vaca. É, isso aí é bom pra desconfiado também. Bom pra desconfiado? É, criança desconfiada. Até pra gente grande, criança curador. E a chifre de carneiro, não usava nos remédios? É, remédio também. A mãe usava? Eu tenho um pedacinho sim ainda. Pra raspar? Lá. É, a gente tosta ele e rapa, fazer o chá. O chá pra que é? Chá é bom pra assustado, pra ganhar assustado. Uhum. É bom pra criança assustada, é bom pra bicho, né? Uhum. É bom pra... Esse aqui também é bom pra assustado, é bom pra dor de barriga. Pode gente grande beber, criança. Quer um bebê. Mas aí raspado também esse? É, a gente quenta no fogo e rapa, né? Quenta e raspa. Pra outro lá. Tem um nota até queimar, né? Ah, não tô vendo, onde é que tá? É a coisa amarela aqui. Ah, tô vendo, tá muito queimado ali. Ali? É, tô vendo. Vamos filmar ele ali. Aqui, já vi. Esse queimar demais, né? Esse aqui? Esse aqui, não. Esse. É esse aqui, ó. É esse aí, eu tô vendo, né? Queimar ele. Ah, sempre vem gente pedir aí. A senhora dá um pedacinho, não? Ah, esfarei mesmo. Eles mesmo. Nossa, mas a senhora tem uma peneirinha minúscula aqui, junto com o coador. Pra que serve ela? Eu fazia também, ó. Pra quê? Eu fazia isso aqui. Ah, a senhora fazia? É, eu fazia pra vender. Ajudei muito pra fazer isso aqui, ó. Pra azeite,
fazer azeite, fazer esteira, trabalhava de casa, trabalhava para a vila, tudo aí, até lá embaixo. E peneira? Trabalhava para os outros, trabalhava fazer peneira. Que material eu que é? Eu com a Maria do Raimundo. Que material que é essa peneira? Taquara? É, taquara sul. Taquara sul, porque ela é macia, né? Ela é lá atrás da porta. Sim, eu vi, já filmei atrás da então, porta lá. É, esses panos aqui eu fazia também, agora não faço mais. Isso aqui, né? É, eu fazia. O que é isso aí? É crochê? Agora, paciência, agora não dá pra fazer mais. Isso é crochê, não? É. Tudo, eu trabalhei muito, mas agora não dá mais. Não venço. A idade também prejudica, né? É. Nossa senhora, que eu já passei nessa vida aqui. Eu já 10 filhos, trabalhando, punha as crianças no colchão de pai, eu fazia colchãozinho pequenininho, punha debaixo da árvore, para poder trabalhar. Botar debaixo da árvore. É, debaixo da árvore, assim. Outra hora planejava alguma coisa para fazer sombra, para lugar que não tinha árvore. Eu trabalhava em roda dele, depois mudava aquele lugar. Por causa do sol e andando, né? É, eu quase morri quando eu era criança. Eu criei esses 10 filhos, mas com medo. Quando eu estava com 3 meses, minha mãe deixou. Minha mãe trabalhava também na roça. Eu tinha 3 meses de nascimento. Minha mãe deixou eu, meu irmão vigiando, eu assim, no vai de pé de café. Embrulhado naquele tempo, embrulhava cobertor. Sei. Vinhava aquele pano de franela. Hoje em dia não tem franela mais, nunca mais vi. Flanela, né? Pano de franela, não. É. Vinhava bem assim. Punha a mão coberta por cima, vou enrolado, punha debaixo do pé de café. Porra, vou assim. Meu irmão vigiando. Tá batendo sol aí, Cássio? Aí, não. A Cássio, a menina tá quietinha, Cássio? Tá. Ela não chorou? Não, sempre ela trabalhando e perguntava pra ela. Aí ele falou, ela tá quietinha. Ela foi trabalhando, depois ela veio ver eu. Ela veio, olhou eu assim, quietinho, punha a mão assim. Ele pegou eu no braço. Chegou e tirou tudo com ele. Falou, nossa, minha menina tá morta, minha filha tá morta, minha filha. Um bacaço que eu ia me dando ela toda a vida. Um bacaço que era meu irmão mais velho. Daí ficou. Você tá morta, minha filha. Diz ela que foi tirar o coelho. Sim, saiu tudo a pele, do cabelo, que eu tinha bastante. Ô, louco, mas... 3 meses, nasci com muito cabelo. Eu fui tirar, saiu catuque tudo do cabelo. Por quê? Usava catuque, assim. Mas como que aconteceu isso, será? Ela esqueceu, ela deixou vai do pé de café trabalhando, né? Aí a casa falou que eu tava quietinha, já tinha tratado, já dado mamar, né? Dava mamar no peito. Aí eu tava quietinha, foi ver, tava morrendo. Aí os caras saíram gritando mesmo, que fez árvore, gente, tudo correndo pra ver o que tava acontecendo com ela. Mas e aí, o que que tem? Ela foi tirar o gatô, que usava o gatô com rádio aqui. Sei. Aí foi tirar assim, saiu com o cabelo e tudo, e eu tava largadinha. Tava só aspirando no alemão. Quer dizer, a criança com 3 meses ficando desse jeito, tá mais morto que vivo. É. Ela planta nas costas assim, que saiu tudo com ouro. Mas e daí, como que a senhora voltou? Aí ela foi lá num vencedor, um curador lá. Ah. Sei, o curador deu um jeito lá. Deu um jeito. É, daí eu tô aqui, 84 anos. Quando não tem de morrer, não morre, né? Quando não tem que morrer, não morre. Chegou o dia. Mas, coitada, minha mãe sofreu também, trabalhava pra criar os filhos. 9 filhos. E o meu é 10. Meu morreu um com a injeção do médico, eu não vou no médico, não. Deus perdoe, pelo amor de Deus. Porque eu tomei o médico errado do médico, quase morri. O meu filho, quando eu ia fazer 9, faltava um mês para entrar no 9 anos. Ele era dia 15 de dezembro. Daí, tomou o remédio. Daí, se morreu queimado, esse um queimado com feitiço. Espírito mal, mandaram. Daí, um dia só que eu esqueci de fazer oração. Nossa. Já pegou isso aí. É para matar eu e a minha filha. A filha mais velha. Aí pegou no menino, morreu, queimado. Levou no médico, o médico operou, lá na Santa Casa, no outro dia morreu. E a menina também queimou, teve 8 meses no hospital, queimou junto com ele. E beijou, do jeito que ele estava queimando. Queimou tudo dele, assim, daqui pra cima. Queimou com o quê? Feitiço. Ah, mas que fogo? Era com fogo? Tinha, nós usava lamparina, né? A filha, meu. Ela destampou a garrafa, por exemplo, o garrafão, ah. E estava despejando na garrafa. Despejando na garrafa, assim. Quando ela punha um tantinho, assim, na garrafa, ah. Ela cansou, deu uma canseira nela. O garrafão não estava cheio, estava um pouco. Punhou assim, o garrafão no chão. E o menino chegou, estava assim, sentadinho, depois levantou. Pegou, saiu do garrafão um botãozinho de fogo desse tamanho, pegou no dente dele. No dente desse menino de 9 anos. Saiu do garrafão? Saiu de dentro do garrafão, um botãozinho de fogo, pegou no dente dele.
E essa menina, essa ladinha aí, estava sentada assim, e pegou e beijou. Com aquele foguinho no dente, beijou ela, assim. Nossa. Beijou, pegou fogo nela também, queimou tudo ela. Sim, queimou daqui pra cá. Pode ver, né? Tem sinal. Uhum. Queimou ela também, foi 8 meses no hospital. E o menino queimou assim, esse. Queimou, foi lá. É às 7 horas da noite, né? De cima, lá do Gacerra, lá. Nós moramos lá, tá morando lá. Lá pra que lado que é? Lá do Gacerra, lá. Mato lá. Pra baixo do Gacerra, coisa lá. Pra baixo do Gacerra. Ali que lado que é? Lado do... Fazenda que tem lá, né? Ah, é pra cima da fazenda Max? É pra cima da pedra. Lá, lá. Ah, pra cima da pedra. Tá vendo que morro? Tô. Então, pra baixo, nos pedras que morro que demorava. Sei. Nos pedras que morro lá. Aham. Uh-huh. E né, de lá o Francisco, que é mais velho, tá com o menino nas costas e trouxa, filho. Uh-huh. Pra você põe as gotinhas de remédio, as gotinhas, sei do que lá na boca dele, falou, leva lá, pode levar pra cidade. Pra você chamou a ambulância e já levou, não vai pra lá. E a menina queimada também. Uh-huh. Os dois. Ele mudou, já pra matar eu e a menina, a outra filha, mas é, morreu não. Daí ficou, o médico ficou reinjeção nele, operou ele, fez cirurgia né, no lado do coração, pra mal de ver se salvava ele. E a menina já foi pra Santa Casa, com 4 anos a menina tinha e ele podia fazer 9, aquelazinha. Daí a Lazinha escapou, mas ficou 8 meses internado, de lá da Serra eu vim. Fiquei assombrado por onde veio lá na estrada, já mato dos dois lados. A senhora já viu a assombração ou não? Já, mas eu desceu. Daí eu vim de lá de noite, 7 horas, pra pegar um bondão que saía daqui. Aham. Uhum. Eu vim pousar no meu, tinha um casinho, um ranchinho de barro aqui na São Francisco. Então eu vim de lá, o lado vinha comigo. Daí eu o lado carregando uma criança e o outro. Vim de lá pra ir lá no hospital pra ver ela. Daí, rapaz, tudo, a cabeça dela, assim, eu fui lá. 8 meses eu andando pra baixo, pra cima, um dia veio um homem, desceu um homem de capa e tudo lá, de lá da estrada, lá no mato, tinha picada lá. Desceu que é o homem com capa, a calça amarrada assim, nas pernas. Desceu lá e cercou eu no caminho, assim. A estradinha lá, a estradinha de terra, sabe? Pequeninha assim. O homem veio um daqui assim, né? Essa distância assim. Abriu o braço, desceu do mato, da picada e cercou eu, o sujeito, um homem de roupa preta. Uhum. E uma coisa, uma capa amarela, uma bolsa daquela lá. Ah, um burná. É, um burná daquela lá. Uhum. De lado também, cercou eu. E o Lázaro como daqui lá na rua, longe. E eu peguei. Tinha a ver que eu vim sozinho, tinha a ver que eu vim com ele. Eu falei, lá, seu livro, olha ali. Não falava nada, porque sem fala, mas mostrava assim pra ele. O homem chegou, eu comecei a rezar, inclusive o braço assim, ah. E a perna, e comecei a rezar a oração. Comecei com Deus Padre, mas reza. E rezei assim, em frente ao homem. O homem pegou e sentou assim, virou as costas pra mim, sentou no dedo barranco. Aí o Lázaro chegou perto e mostrei pra ele. Mostrei pra ele, não podia falar não, fiquei sem fala, fui soltar fala aqui. Uh-huh. Daí. Mostrei pra ele assim, ele falou, não tô vendo nada. E eu falando assim pra ele, mostrando o ar, não tô vendo nada. Outro dia, vamos ver uma... Outra vez eu vim ainda daqui a meio dia, carregando o criança no braço, pra ir embora. Daí, pegava o rosto lá, jogando pedra assim, jogava pedra na outra pedra, tinha uma pedra no meu caminho, aí tá, tá, ficou jogando lá. Eu peguei e rezei outra vez, pra me poder atravessar, cercando eu no caminho com pedra. Olha. Fim dos padres. Um dia foi um caixão de fundo. Outra vez foi tudo, não fiquei assombrado, não precisava ver nesse caminho lá. Tudo nesse caminho? Aí lá na serra. Eu vim aqui e tinha que voltar, né? Aí um dia foi cachorro de fundo, nós atravessamos no meio da estrada. Outro dia foi eu esse jogando pedra. Outro dia se o homem desceu do mato, cercou eu. Que ainda se pode, viu, Maria? Cruz credo. Eu passei muito. Um dia que eu ia indo daqui pra lá, indo pra diante da UPA lá, que é em frente. Tem uma volta ali na pedra fazendo máquina, tem? Sei. Perto da base. Hã? Aonde? A base ali na frente. Ali pra baixo da UPA, pra lá é da UPA. Onde era a base lá? Sei, base. Mas também um caixão de fundo cercou no ar assim. Um caixão grande de fundo. Diz que é alemão que morreu lá, né? É. Então um caixão cercou no ar também. Porque disse, eu com defesa com reza. Uhum. Eu vou rezando, engruzo o braço e rezo minhas orações. Aí foi indo, sumiu o caixão. Foi caixão de preto. Um preto. Grandão. Ô, dona Cecília, o que é isso aqui que a senhora tem aqui? Isso aí, velho. Foi de um
juntando botão que eu tiro das roupas? Ah, é botão? É, vai juntando. Ficou bonito, né? É, ficou bastante. Ai, vai bonito. Juntando os botões, vamos não ficar guardado na prateleira? Eu faço aqui, ó. Ah, quando a senhora precisa, a senhora pega aí. É, quando os outros pedem, eu dou. Aham. Aqui. Tudo um fiozinho. Bonito, né? Esse aqui é fiozinho daquele. Sabe aquele fio de luz que jogaram ali? Ah, sei. Eu fui tirando. Ficou bem bonito mesmo. Bastante, né? É. Aí os outros pés, tem. Ô, dona Cecília, vamos terminar o vídeo? Vou usar. Ou a senhora quer continuar falando? A fiozinha é desse aqui, ó. É desse fio de luz, né? É. Tem bastante, mas ninguém pede mais. O povo lá compra feito. Se compra feito. É. Vamos lá sentar do lado do seu Lázaro, vamos lá. Antigamente eu fazia costura para ganhar dinheiro, é. Na máquina. Costurava na máquina, fazia isso, chegava dia de sábado e tava com a festa prontinha assim. Uhum. Aí eu recebi meu dinheirinho. Eu trabalhei bastante, nossa. Agora eu choro, nem durmo de vontade de trabalhar, representa tudo que eu passei. Fica, eu deito na cama, fica aparecendo para mim. O lugar que eu trabalhei de inchada. Plantava, lugar que eu cortei tá boa. Ah, essas coisas voltam na sua cabeça? É, não, desde na cama fica representando pra mim, não vou também sonhando. Eu plantava disso aqui também bastante. O alho, né? Uhum. Tinha outro lugar de plantar, né? Agora não tem mais. Vamos sentar lá do lado do seu lado. Eu tenho vontade de morar no lugar de roça. Eu moro do lado pra ganhar aqui, mas ele não quer sair daqui. É, ele não quer sair daqui. Não. A senhora quer ir pra roça? Eu quero, mas não no lugar de morro, não. Mais baixado. Achasse um lugar de vagem. Uhum. Mandar fazer uma casa, vai ganhar. Legal. Isso aqui o que, que é? Chuchu? É chuchu. Fiquei para fazer com arroz. Isso aí vai fazer à noite? Não, isso sobrou aqui, tá? Fiz um doce aqui. Ah, já tem feito, né? É que sobrou, né? É. Legal. Cará. Cará. E esse pilão aqui usa para alguma coisa? É só com alho, que faz tempero. Senhora soca? Ah, mas a senhora faz bastante, né? É, eu faço mais de um litro. Faz de muito. Cada vez. Grande. Paguei 5 reais nesse cruzeiro. 5? É cruzeiro naquele tempo. Não. Ah, é antigo. Tem mais de 20 anos. Mais de 30 anos. Pilão achado na enchente. Aham. Uh-huh. Menina achou na enchente e vendeu pra mim. Tá. Que leite. Pega leite, o patrão dele dá um leite. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá tirar foto. Vamos lá. Leite. Vamos lá pro seu lado. Aqui bastante coisa. Eu acho que essa... eu gosto mais isso aqui, ó. Aí tomar da árvore. Tomar de árvore. Quer? Eu quero. Vou plantar. Não, pra plantar leva esse murcho então. E leva o murcho? Cadê? Esse aqui você vai comer. Não, eu quero pra plantar. Cadê o murcho? Tem 3 ali. Aqui? É. Não tô vendo. Não, tá até aqui embaixo. Esse... deve ter alguma. Esse aqui, ó. Esse aqui. Tem murcho nasce no seu. Ah, não, esse aqui tá bom ainda. Vou ver aqui. Não, não tem murcho aqui não. Cebola, chuchu. Tem bastante coisa aqui, hein? Você gosta mais essas coisas. Vamos lá para tirar foto, dona Cecília. Só não tá querendo, né? Choveu. Só quer mostrar, ela tá querendo mostrar alguma eu coisa. Eu quero achar o tomate. Ah, o tomate agora. Depois nós procura. O dia inteiro, vai da tarde. Conversando? É. Eu não dormo mesmo. Almoçar, tem dia que eu almoço 5 horas. É, aquele dia que eu vim aqui, a senhora tava almoçando às 4. 4 horas que é a hora, né? Ah, aqui ó, achei, não é esse aqui? Achei. Esse aqui. É, pode levar. Tá, mas esse mesmo. Depois eu preciso colocar numa sacolinha. Faz uma terrinha assim, fofinha, essa meia. Precisa secar a semente ou não? Quer café, tem ali. Não, não quero não. Então esse aqui precisa... Não, se faz até fofinha assim, essa meia mesmo. É. Abre ele e essa meia assim. Tá. Parece. Depois é só pegar na hora de ir embora, porque eu tô sem sacolinha aqui. Aí tem bastante ali, ó. Aonde? Aí só aqui. Nesse aqui? Então vou pegar aqui. Quer café não? Oi? Quer café? Hoje não. Porque eu não posso tomar muito café, que eu já falei pra senhora, eu sou muito ligado. Viu? Oi? Esse saco que ela tava falando pro senhor que ela faz também, fazia roupa pra vestir. Ah. Olha lá, ela juntava agora, juntava fazer aquela. Ah, fazer tapete. Que tá ali na. Aquele tapetinho, né? Aí enchei, deu enchente que levou tudo a roupa. Ah, deu enchente aqui. É, levou 10 sacos de roupa daqui. O guarda-roupa meu quebrou. Ah. O pessoal que ajudaram nós. Aham. Veio muita gente. Um trouxe uma coisa, trouxe outra, saiu pro chão. Enchente 3 vezes já deu enchente que acaba com as coisas. Então, Nossa, eu. A cortina que eu ia falar pra você. Você não quer comprar?
Qual cortina? Ah, eu quero. Eu compro, eu compro. Tá lá? Eu quero comprar, sim. É, não, nós vendemos lá no Monteiro, uns par dela. 100 reais cada um, não. Tá aqui em meus armas? Tá lá no quartinho, tira não. Eu tô esquecida. Tá esquecida da cortina. Tem que vender, né? É, vou vender. Nós vendemos 3 lá. Aí tá fechado aqui, você vê. Tá trancado. Não tá trancado, não. Não? Não, tá amarrado só. Ah, essas uma? É, essa aqui. Ah, legal. Eu quero então. Tu vai levar? Vou. Tem de outra cor? Não, acho que tinha. Ela tinha vermelho, ela sei. Vermelho, verde e branco. Mas a casa vendeu. Ah. Aí ficou essa uma aqui. E aquela outra ali, minha mãe colocou na porta. Lá quando bem tem, azul. Quando tem vermelho é mais. É mais bonita. Ela tinha azul, vermelho. Isso. Tem um negocinho da latinha. A minha filha manda jogar tudo fora. Ah, mas a senhora gosta, né? É, eu falei assim, quando eu morrer, eu não quero que jogue, não. Falei, quando eu morrer, eu quiser jogar alguma coisa fora, meu. Ah. Mas depois que passou 1 mês, 2 meses, aí pode jogar. Ah, depois que passou 1 mês, 2 meses? É, mas é porque a mulher ali, aquela mulher custódia morreu, estava enterrando. Levaram a mulher para enterrar, o filho dela, em vez de ir lá, já veio, enquanto estão levando a mulher para enterrar, jogou tudo na rua. As coisas da mulher para deixar eu levar. Eu não quero isso não. Se passar 1 mês, isso aí pode jogar. Aí pode. Jogar, carregar quem quiser. Fazer o que quiser, né? É, mas você tá tocando a gente, né? Ah, entendi. Tá tocando. Parece que tá tocando. Tá ficando contente a pessoa ir embora. Entendi. Nunca mais vai voltar. Então, mas eu falei pra eles, eu não quero. E tem bastante coisa, tá vendo, né? Tem muita coisa. Tem, mas um dia que eu fartar, depois que passar 1 mês, 2 meses, daí pode fazer o que quiser. 1 mês, 2 meses? É. Então já tá avisado aqui. Mas antes não. Uhum. Já de enterrar, já jogar fora não. Mas aí daí eu vou ficar sentido. Tá certo. A minha arma vai ficar sentido. Capaz até de parecer. Pra assombrar, né? É. Ó o gato aqui, ó. Você vai ficar curtindo? Vou. Olha onde que o gato vai. O que que ele faz lá? Ele dorme em cima daquele colchão lá. Ah, ele dorme ali em cima? Ah, aquele colchão que tá na sala. Ah, aquele colchão que tá na sala. É, eu tô vendo mesmo. A gata tá de casa. A gata tá com medo, lá. Ele tá estranhando. Olha lá, vai lá no colchão, olha lá. Vai lá no colchão. Ela tá vendo, andando e olhando de medo. É, não sabe o que é, né? Ela vai dormir lá. Valeu. Venha cá, dona Cecília, venha cá. A dona Cecília não vai. Não, ela garra conversar e não fala. Eu não saio do que hoje. É, então, por isso que eu tô querendo que ela venha aqui pra nós fazer a foto com o senhor. Ela tá gostando de conversar. Tá gostando, né? Tá gostando. Pegou embalo, mas eu volto outro dia, senão esse filme aqui fica muito grande, seu Lázaro. Muito grande, né? E o senhor conversa com ela também, não? Eu converso, né? Ela deixa o senhor falar? É, não, tem dia que ela não tem deixa. Tem dia que ela não deixa, não né? Não deixa, quer falar sozinha. Quer falar sozinha. É. Tá certo. Dona Cecília, vem cá pra te fazer a foto. Olha lá a outra. Que outra? Olha lá, eu vou lá. Olha lá. Eu e o Lázaro. Ela também tinha. Ah, essa aqui? Também. Isso aqui são 6-2? É. Ah, tá. Ai, Jesus. Quando vocês eram jovens, né? É. Eu tinha 46 anos aí. Grande ser pra fazer. 46? É, naquela foto lá eu tinha 46 anos. Ah, não, aquele ali embaixo eu tô fazendo esse tapete. Ah, ali? Ah, outra ali, tá certo. Aquele ali eu tô fazendo tapete. Ah, a cortina que eu tô fazendo, aquela ali. Qual? Que tampa. Ah, tampinha. Aquela de tampa, né? É. Comecei ainda só. Dona Cecília, faz favor, senta ali junto. Aqui a foto do meu filho, que ele tava aqui. Ela não escuta, ela nem quer nem saber. Senta lá, Dona Cecília. Não tô com essas coisas na mão. Não, mas larga isso aí, depois nós pega. Põe lá na mesa. Deixa encostado aí. Na cadeira. Tá quente hoje, né? E esse aqui? Esse aí? Se achar comprador, fala pra mim. Tá bom. Quem que compra isso? Alguém come, porque faz cortina também. Ah, faz cortina. Vai. Tá bom. Se alguém... Faz bolsinha também. Ah, bolsinha. É, faz bolsinha. Então, se alguém quiser, já sabe que a Dona Cecília tem bastante, né? Tem 2 garrafões. Dona Cecília, quantos anos vocês têm de casado? Vai fazer 60 anos, né? Acho que vai fazer 60 anos agora em dezembro. Vai fazer 60. Dia 4 de dezembro. Dia 4 de dezembro. Nem faz ano de casamento.
Dona Cecília e seu Lázaro, muito obrigado então pela entrevista. Se a senhora me convidar outro dia, eu volto. Tá bom? Pode vir, a hora que você quiser. A festa tinha cabrito, cabrito assado, leitoa, macarrão. Cerveja só falou que não, né? Não, só o vinho. Então tá bom. Só que tinha naquele tempo. O Guaraná é daquele garrafa de vidro. Ah, então tinha Guaraná. Tinha, mas não era assim não. Nunca ah, era outro tipo. Era um garrafa de vidro, tinha um fundo assim. É tubaína? O fundo da garrafa era assim, não parava de pé não. Ah, não parava de pé? Não, era um garrafa. Era redondo? É, assim, desse jeito assim. Não um, parava de pé? Não, uma garrafa grande assim, mas era de vidro. E o vinho que tinha era de qual? O vinho era de vidro também, garrafão. Mas era de uva ou de laranja? É desses um mesmo. Desses um mesmo é, que tem hoje, desse né? Desse que tem agora. Então tá bom. Você falou que ia trazer, esqueci. Ah, o senhor me deixou trazer onde? Você vai fazer com isso que tá passando na internet? Isso aqui passa na internet, olha. Depois todos os seus netos vão mostrar pro senhor. Com certeza, filho, neto vai trazer aqui pra mostrar. Pelo celular? Pelo celular, é. Isso. Aí vocês têm aparelho DVD aqui? Não. DVD? Não, não tem, né? Tinha, tinha. Então é no celular. Não é? No celular. É no celular. Vê no celular mesmo. Aquele lá, não sei se pego, não. O pobre tem que comprar outro aparelho. É, não tenho, não. Que vocês assistem televisão? Eu assisto direto. Ah, tá aqui, né? É, tá aqui. A minha televisão é Sky. É Sky? Tá no quarto. A dela é Sky, a dela é Sky. O que vocês olham na televisão? O que assiste? Ah, eu gosto mais da Globo. Você gosta da Globo? É a Globo. Novela. Da novela da Globo? É. Qualquer novela, não? Qualquer novela. Eu sei só da nove. E a senhora gosta de novela também? Só da nove, eu não tenho tempo. Não tem tempo, né? Na hora da novela, ou eu tô jantando, ou eu tô lavando louça. Aí não dá. Não dá tempo. Mas, e outra coisa, reza? Agora eu tô fervendo leite, agora eu tô rezando. Mexendo na porta. Vou limpar a hortinha de noite também, limpo o terreiro, lá na boa planta. Ah, aí não sobra tempo. Não sobra tempo, daí dá 9 horas eu sento ali. Ah, daí dá 9 é a hora da novela. É, da novela, daí era festa. Daí que eu assisto ali, vou descansando com a cadeira. Eu comprei da Scott. E rádio, a senhora não escuta? Não, tem rádio ali. Mas não gosta? Lá tem dois rádios, tem aquele grandão. Eu gosto do rádio, eu não assistia. Oração. Oração. É, tem bem que tem oração boa aí. Outro dia eu tava com a... Eu contei pra você, não sei se foi pra Lazinho. Eu tava ruim, com a dor nas costas, não tava aguentando mais. E sabe, eu vou, graças a Deus. Eu fiquei escutando no rádio ali. Ah. Escutando a oração no rádio. Sumiu a dor. Graças a Deus. Eu escuto a oração. Rezo também. E eu gosto de escutar a música do rádio também. E olho pela televisão. Qualquer música? É qualquer música. Não é só moda. Mas só que ele não dá tempo de eu ligar. Ele manda 6 horas de cedo e já liga dele. Ele já liga o dele. É porque eu gosto da... Ele liga ali, às vezes eu tô dormindo e eu acordo ali. Na Globo passa muita coisa. Ele desliga quando ele vai cantar só, quando tá fazendo frio. Ah, é porque quando eu cheguei aqui tava ligado a televisão, ligado, né? É o dia inteiro. É o dia inteiro? É. Você só desligou porque nós estamos conversando aqui. É, mas... Eu mandei ainda. Às vezes chega a gente, chama ali, não escuta nada. Não escuta porque tá na televisão, né? Tá ligado. Eu gosto. Eu tenho a minha lá, eu ligo de vez em quando. Tá não bom. Pode deixar parado muito, né? É. Eu comprei o DVD pra modo de assistir o CD, mas não, o Paulo Sérgio falou que não tá pegando. Não tá pegando? É. E esses brinquedos aqui, de quem é? Dos netos? Não. Esses que estão ali, ó. É, tudo. Não, dela? É dela, né? Como? Era seus brinquedos? Olha os porquinhos meus lá. Enfeitar, pra enfeitar. Você viu meus porquinhos? Porco? Pra enfeitar. Aonde tem porco aqui? Mostra pra ele, tá? No meio lá. Ah, lá atrás. Tô vendo. Os porquinhos lá. Tá engordando pro Natal? É. Ah, não, Dona Cecília, que é seu esses brinquedos? É dela, dela. Tem o presépio aqui. O álcool gel. Isso. Mas as vacas, meu. Mas essa é os seus enfeites, na verdade, né? É, enfeite. É. Eu brinco lá. Eu comprei. Comprei porque eu não sei, faz tempo que eu comprei isso aí. Ah. Então, cavalo, aí é água. Nossa, isso aí é só põe de enfeite, então. É. Eu achei bonito, né? A vaca berrava, que não sabe de manchua. Aham. Berrava, três vezes. Tem o boi, a vaca, o bezerrinho lá. Legal. Tenho. As bonecas, os outros que dá. Os outros dá porque a senhora gosta, né? Eles sabem que a senhora... Quando eu era criança não tinha boneca, agora depois de velho com 80 anos tem bastante. Tem um monte.